sessão legislativa e aí suspendo por 5 minutos os trabalhos. Foi computada. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Bem, bom dia a todas, bom dia a todos. Meu nome é André Quintão, sou vice-presidente da Comissão de Trabalho, Previdência e Assistência Social. Está aqui ao meu lado a deputada Ana Paula, que é vice-líder do Bloco Democracia e Luta, integra a Comissão de Combate às Drogas e tem também um trabalho muito importante nas lutas ambientais e sociais de Minas Gerais. E esta reunião, então sejam muito bem-vindos aqui à Assembleia Legislativa, essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e debater, né, a tentativa de fechamento do Centro Mineiro de resíduos sólidos na inclusão produtiva dos catadores de materiais recicláveis e os seus impactos. Para esta audiência, inclusive queria aqui já no início registrar que foi uma audiência solicitada pelo Movimento Nacional dos Catadores de Materiais Recicláveis, a este deputado. Então nós estamos atendendo e fizemos essa audiência num tempo recorde, a partir de uma reunião realizada com o Movimento Nacional, com o INSEA, na semana passada. Então, a gente agradece também o proponente da audiência, na pessoa do Luiz Henrique, e começa aqui a fazer a montagem da mesa, dos trabalhos. Nós gostaríamos de convidar o professor de mestrado em Direito Ambiental da Escola Superior Dom Helder Câmara, nossa grande referência aqui no meio ambiente em Minas Gerais, professor José Cláudio Junqueira Ribeiro. Bom, Zé Cláudio. Gostaríamos também de convidar o senhor Luciano Marcos Pereira da Silva, que é membro da coordenação do Observatório de Reciclagem Inclusiva e Solidária. Luciano também, que é um dos proponentes dessa audiência. Convidar nosso querido amigo Luiz Henrique, do Movimento Nacional dos Catadores de Materiais Recicláveis. Convidar o senhor Pedro Souza, membro do coletivo Moradores do Bairro Esplanada. Bairro vizinho onde eu nasci, morei quase toda a minha vida, Pompeia. E você mora lá, né, Ana? Renato Teixeira Brandão, presidente da Fundação Estadual do Meio Ambiente. Rafael Vasconcelos Amaral, subsecretário de Trabalho e Emprego, da SEDESE. Senhor Rodrigo Fernandes, diretor do Investimento Social do Servas, Serviço Social Autônomo. Bem, então, com a mesa montada, essa audiência pública está sendo transmitida ao vivo pela TV Assembleia para todo o estado de Minas Gerais. Nós teremos aí um espaço adequado para a gente fazer o debate. Nessas colocações iniciais, eu queria aqui, mais uma vez, então, agradecer, viu, Luiz? O papel da Assembleia, entre outras questões, é sempre ficar atento ao que está acontecendo, às políticas públicas. E nós recebemos do Luiz Henrique, do INSEA, do movimento, a notícia de que havia sido solicitada a devolução do Centro Mineiro de Referência em Resíduos Sólidos, que já funciona naquele espaço há 12 anos, praticamente, e que se tornou
uma espécie de referência, a casa dos catadores de materiais recicláveis, a casa da coleta seletiva, a casa da referência de orientação, formação dos catadores, dos prestadores de serviços socioambientais, dos gestores da gestão de resíduos sólidos de municípios mineiros, espaço de encontros, espaço de reuniões, espaço de capacitações, espaço da comunidade. Nós temos uma longa história. Eu já participei de reuniões sobre aquele espaço enquanto deputado, quando ali já houve tentativa de colocar presídio, de ser vendido, desde lá da época da Casa do Rádio, né, quando houve aquela negociação com o governo de Minas para entrega, né, como pagamento de dívidas. Então, aquela é uma história longa. E, felizmente, aquele espaço foi apropriado pelos catadores de materiais recicláveis através do funcionamento de uma unidade administrativa do governo, compartilhado, inclusive, com o próprio Servas, outras atividades ali sendo realizadas. Depois, a própria organização e gestão do programa Bolsa Reciclagem. Então, essa audiência que busca exatamente compreendermos qual é o sentido da desativação daquele espaço, ouvir do governo, né, as motivações, evidentemente, né, ouvir dos principais aqui interessados, né, que são as referências da coleta seletiva e da prestação de serviço socioambiental, as organizações e cooperativas de catadores e também a rede de parceiros que eles têm hoje em Minas Gerais, inclusive nesta Assembleia, desde 2003. Então, é uma história muito longa e nos surpreendeu negativamente essa desativação sem um diálogo mais aprofundado. Mas isso acontece. Nós não vamos aqui transformar isso num cavalo. Nós queremos diálogo, mas nós não queremos desativar o Centro Mineiro, não. Então, acho que o objetivo aqui é mostrar também os argumentos, compreender, tentar entender o governo, mas aquele espaço é uma apropriação hoje da sociedade civil. Então, não se desativa um espaço. Nós sabemos de todas as dificuldades financeiras, nós estamos aqui discutindo a reforma administrativa, mas tem uma questão que, para nós, é fundamental, que é o diálogo. A gente não pode desconstruir uma política pública, desconstruir uma referência, porque ali não é simplesmente um espaço físico. Ali tem o simbolismo da referência, do apoio à coleta seletiva e da inclusão socioprodutiva dos catadores de materiais recicláveis. Então, a desativação daquele espaço pode significar também o arrefecimento, pode significar o enfraquecimento da luta necessária pela coleta seletiva e inclusão dos catadores de materiais recicláveis. Então, o objetivo aqui hoje é ouvir todos os interessados, ouvir o governo, mas, sobretudo, que a gente possa rever essa decisão. E num momento adequado. Nós estamos discutindo a reforma administrativa, a proposta de reforma administrativa do governo, e nós entendemos que o Centro Mineiro de Referência em Resíduos Sólidos é um espaço importante. Ele compreende, inclusive, a possibilidade de integração de outras políticas públicas, como a própria política de trabalho e inclusão produtiva. Então, hoje, o objetivo da audiência é nesse sentido. Compreendermos o que está motivando essa iniciativa, tentar reverter essa iniciativa e também dizer, reiterar o compromisso dessa nova legislatura com a causa dos catadores de materiais recicláveis. Nós sabemos que existem, inclusive, projetos em tramitação que muitas vezes vão contra a inclusão socioprodutiva. Eu mesmo sou autor da lei que proibiu a incineração de resíduos, porque é uma afronta ao trabalho dos catadores, vira e mexe, né, segmentos econômicos importantes vêm nessa casa tentando reverter isso, tentando apresentar propostas para revogar essa lei, que é inédita, uma lei muito importante. Então, Luiz, queria aqui reiterar também o nosso compromisso com outras questões importantes também para o movimento dos catadores. Então, eu vou passar aqui para a deputada Ana Paula, para suas considerações iniciais, e, na sequência,
a gente ouvir de maneira tranquila, de maneira harmônica, com diálogo, todos os representantes. Agora, dizer, não queremos a desativação do Centro Mineiro de Referência em Resíduos Sólidos. Essa é a nossa posição, já queria deixar isso claro na abertura dos trabalhos. Muito obrigado. Bom dia a todas e a todos aqui presentes. Na pessoa do meu colega aqui, deputado André Quintão, saudar a toda a mesa. Saudar também a todos os mineiros e mineiras que nos acompanham pela TV Assembleia. Essa é uma audiência que eu considero extremamente importante. Quero já parabenizar aqui, Luiz, pela iniciativa. O nosso gabinete também foi procurado para que pudéssemos trazer essa discussão para dentro da Assembleia. E aí, André, parabéns pela agilidade para fazer com que essa audiência pudesse acontecer. Nós estamos nesse momento importante de uma discussão interna aqui na Casa da Reforma Administrativa, e este é um assunto que nós precisamos, de fato, tratar junto com o governo, apresentar para o governo o que, na nossa perspectiva e o que na vida de vocês, que são organizações muito bem organizadas, muito bem estabelecidas, que trabalham com extrema seriedade a questão da reciclagem, que é também uma questão importante de cuidado com o meio ambiente, de cuidado com a qualidade de vida e de educação, né? Porque aquele Centro Mineiro de Resíduos, ele não é um espaço que trata superficialmente essa questão. Ele é um espaço importante, inclusive, da educação ambiental. Coisa que, se estamos pensando no futuro de qualidade, nós não podemos abrir mão dessa pauta. Eu, aqui na Assembleia, né, e toda a minha trajetória já percorria trazendo comigo essa preocupação com o meio ambiente, aqui a gente tem conseguido fortalecer esse diálogo, e o espaço da Assembleia é o espaço da gente sensibilizar os nossos governantes daquelas políticas públicas que nós sentimos na ponta, né? Toda a economia é importante e necessária para o Estado. Todos nós sabemos a situação que o Estado está. O que nós não queremos, o que nós não vamos deixar, é que as economias não considerem a realidade dos fatos que acontecem nas nossas vidas. E essa proposta de fechamento desse centro, ele pode, sim, ser um retrocesso dentro da política que já foi tão trabalhada e tão construída por vocês. Quando nós, deputados, percorremos o Estado, né, visitamos aí os municípios, uma das principais demandas, reclamações e preocupações dos municípios é justamente o tratamento desta política. Né, André? Muitas críticas, muitas dificuldades para fazer com que isso aconteça. O Estado avançou nesses últimos anos e agora, nesse momento, apresenta para a gente um retrocesso. E é contra isso que nós vamos lutar aqui. O nosso bloco, em especial, tem esse cuidado, tem esse zelo, não só pela questão em si, mas por tudo que envolve, né? Nós estamos tratando também de vidas, é um grupo que se organiza, que vive, que garante ali o sustento das suas famílias, a gente também tem essa preocupação, e nós queremos muito que vocês possam ter aqui na Assembleia, ter nos deputados dessa casa, confiança de que nós vamos debater. A presença do Estado, extremamente importante, Rafael, né? Rafael, muito importante a presença de vocês aqui. A audiência, ela vai abrir espaço para que as pessoas possam apresentar, reforçar para vocês o trabalho que lá é desenvolvido. Eu sou moradora vizinha, lateral mesmo daquele espaço. É um espaço que eu até acredito o governo poderia fazer melhor uso, né, a levar mais pessoas para dentro daquele espaço e criar, de fato, uma referência onde as pessoas sintam o governo, porque nos municípios a presença do governo, muitas vezes, ela se dilui, né, porque as demandas são muito mais a nível municipal. Então, acho que tem outras formas do Estado pensar em melhorar a relação custo-benefício lá, ofertando aquele espaço para outras atividades culturais, né, outras finalidades que podem até render mais para o município do que simplesmente uma proposta de fechamento. Tá? Então, nós vamos ouvir, muito importante que vocês façam aqui os registros das manifestações, tudo o que está sendo falado aqui é gravado, é registrado, portanto, vira documento que será encaminhado também ao nosso governador. Então, queria saudar a todos, desejar aí que tenhamos uma boa audiência e, nesse espírito que o André bem colocou, nosso posicionamento e o meu posicionamento em especial é pelo não fechamento do Centro Mineiro de Resíduos e por um avanço na política de materiais recicláveis. Bom dia a todos.
Agradecer a querida deputada Ana Paula. Então, vamos seguir uma metodologia. Primeiro, o fato. Né? Vamos ouvir do governo a motivação, né? O que, que levou a essa tentativa aí de devolução do imóvel e desativação do centro mineiro. Então, nesse sentido, eu agradeço a presença do presidente da Fundação Estadual do Meio Ambiente, a FEAM, e passo a palavra para o Renato, então, Renato Teixeira Brandão, que representa aqui a Secretaria também de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, SEMAD. Bom dia, deputado, bom dia. Em nome de quem eu cumprimento os membros da mesa, a questão do fechamento do centro mineiro, a gente precisa esclarecer antes. Estive durante 6 anos como diretor da parte de resíduos da FEAM, e agora assumi a presidência da FEAM, e posso garantir para os senhores que a política de resíduos com inclusão socioprodutiva dos catadores, ela está garantida. A gente continua no mesmo planejamento que vinha sendo executado, né, com relação às questões do Bolsa Reciclagem, com relação ao apoio dos municípios na implementação da coleta seletiva com a inclusão socioprodutiva. Então, a política, e não há se falar em retrocesso na política efetivamente do ponto de vista das execuções que estão planejadas para esse ano e que a gente pretende implementar também no restante do governo. O que acontece com relação ao Centro Mineiro de Referência em Resíduos? A gente tem, e o Centro Mineiro foi criado lá atrás para servir como um centro de referência, principalmente na captação de projetos de execução de referência em resíduo. Então, era e era coordenado por uma OCIP, né, que tinha até como meta a autossustentabilidade dele. Né? Então, existia uma perspectiva que os projetos ali captados de vários fundos locais iriam, inclusive, autossustentar o Centro Mineiro de Referência. Com o advindo das crises e todas essas questões, não se conseguiu captar projetos para serem executados no centro. Hoje, a gente tinha um número de projetos sendo executados no centro muito pequeno, né? Acho que o ano passado a gente conseguiu executar 2 treinamentos no Centro Mineiro de Referência. E o que a gente propôs seria o deslocamento desse atendimento inicialmente dos catadores, do Bolsa Reciclagem, esse acolhimento dos catadores inicialmente, deslocando ele para a cidade administrativa, mas nós já vamos conseguir o deslocamento dele para o centro da cidade, um prédio vinculado à Secretaria de Meio Ambiente, para fazer lá um local onde o catador vai poder ser recebido, vai poder viabilizar reuniões do movimento, das associações, além da recepção dos documentos do Bolsa Reciclagem. Então, nós estamos trocando de local esse apoio ao catador, que, a princípio, para a gente não cessar a política pública, ele foi deslocado, vai ser deslocado para a cidade administrativa, e logo depois que a gente viabilizar um local no centro, ele vai estar no centro. Então, vai ter um local onde os catadores vão poder ser recebidos, vão poder entregar a documentação referente ao Bolsa Reciclagem e vão também poder marcar algumas reuniões, que esse era outro, é um pleito que os catadores têm, de fazer reuniões lá das associações, das redes, do movimento. Então, também viabilizando esse espaço para ser realizado esse processo. A gente entende que o espaço foi abraçado pela comunidade também ali da região, né, dentro de um cenário que não como centro mineiro de referência em resíduo, mas com aspecto social. Eu até estive recebendo os representantes da associação lá do bairro, e eu me propus a partir do momento que a gente tiver um projeto, como a senhora colocou, de um uso comum daquele espaço,
né? Qual que é a situação do centro, do local onde é o Centro Mineiro hoje? Ele é um espaço que é da Secretaria da Fazenda, ele está cedido à Fundação Estadual do Meio Ambiente, e então é possível discutir uma sessão até compartilhada com outros órgãos, para ser realizada lá. Então, assim, o apoio ao catador e a continuidade da política pública nós estamos realizando e garantimos que vamos continuar realizando. E a questão do espaço, sob o ponto de vista social, cultural, a gente também se propõe, a partir da apresentação das viabilidades, que é também um dos objetivos da gente estar aqui hoje, para a gente entender essa demanda, né? Pensar quais seriam as configurações que poderiam ser colocadas lá, para, se não se fechar efetivamente o espaço, mas se dar um outro uso para esse espaço comum, a gente está aqui, inclusive, para receber essa contribuição, receber o que vocês pensam para aquela área, mas vou registrar de novo. A política pública com relação à gestão de resíduos e à inclusão socioprodutiva, ela segue a mesma metodologia, a FEAM vem fazendo a mesma metodologia, vai implementar em 19 municípios do Estado, vai ajudar as prefeituras que foram recentemente selecionadas a implementar a coleta seletiva, e a metodologia prevê a inclusão socioprodutiva dos catadores. Então, isso está e não foi tirado do escopo geral. Essas seriam minhas justificativas iniciais, e a gente está aqui para ouvir, tanto da Assembleia quanto da população que está aqui, o que, que se pretende daquele espaço, como que a gente pode evoluir nesse sentido. Ok? Obrigado. O Renato, antes de passar para o Rafael, é porque não ficou muito claro para mim, a motivação do fechamento daquele espaço. Assim, impressão minha, um espaço daquele voltar para a Secretaria da Fazenda num momento de crise, o Estado vai vender aquele espaço. Não vão ter ilusão, não. O Estado vai vender, porque está precisando de recursos, a gente sabe da crise, é uma área valorizada, né? Todo mundo sabe, muito valorizada, de fácil acesso, né? Então, eu queria entender o motivo de... Isso, né? Isso não ficou claro aqui para nós. Tá, vou tentar esclarecer, deputado. O Centro Mineiro, de uma certa forma, ele está no orçamento da FEAM, né? Então, todos os custos ali vinculados estão dentro da FEAM. Como eu falei, inicialmente, ele tinha um objetivo de se autossustentar, se automanter a partir dos projetos. A FEAM assumiu, principalmente depois da saída dos principais projetos e também de não possibilidade de captação dos servas de outros projetos, a FEAM assumiu os custos mensais e diários ali daquele centro durante praticamente 5 anos. Né? Hoje a gente vive, como o deputado falou, uma crise no Estado, a gente tem que reduzir as questões de custo, e ele hoje é de custo, dentro do orçamento da FEAM, o maior custo que a gente tem. Né? Então, a gente estima que um custo mensal de R$ 55 mil é o custo mensal para a manutenção do centro. Além de tudo, o centro tem um tempo já que ele existe naquele local, então ele tem uma série de manutenções que precisam ser realizadas lá, e sendo bem pragmático e claro com os senhores, o Estado tem dificuldades para contratar, para executar algumas obras lá. Então, por exemplo, nós temos um problema com o bombeiro, hoje no centro. Então, o centro hoje não tem a autorização do Corpo de Bombeiro para a realização de qualquer evento lá, né? E a gente não consegue viabilizar. Temos outros problemas, o telhado tem uma dificuldade. Então, estar no orçamento da FEAM, além da questão do custo, a gente tem dificuldades e burocracias do serviço público, das contratações, e que não demonstraram, nesses últimos 4 anos, uma possibilidade de manutenção do centro, daquele espaço, numa plenitude das execuções de tudo que precisa ser feito.
Por isso que a gente está trazendo aqui, essa é a dificuldade, né, por parte do Estado, principalmente da FEAM, da manutenção daquele local, sem efetivamente uma viabilidade de parcerias e outros atores para manutenção dele. Então, a decisão, e por isso que a gente teve só dois cursos no ano passado, porque a gente não tem autorização. Se eu manter aquele local lá sem autorização do Corpo de Bombeiro, eu posso ter um problema, né? Então, a gente manteve a política em outro local e é possível discutir uma utilização daquele local para a continuidade do centro ou para outra correlação. Ok? Renato, você tem a ordem de grandeza desses valores? Assim, quando nós estamos falando de quê, em espécie? Nós fizemos um levantamento bem preliminar. A gente está falando de um custo mensal com a estrutura que você tem hoje lá, que é uma estrutura mínima, de entre 55 e 56 mil reais, e mais as manutenções básicas que precisam ser feitas lá, da ordem de 400 a 500 mil reais. Ok, eu vou passar. Depois eu tenho várias, já tem propostas aqui. Eu acho que fica claro, inclusive com a fala do Renato, que talvez o caminho não é devolver o imóvel. É a gente sentar e buscar alternativa para não desativar o espaço. É pegar o problema e enfrentar o problema, né? Não é pegar o bebê e jogar ele junto com a água fora. Tá? É claro. Mas, durante a audiência, a gente vai entrar nesse assunto. Então, agradeço ao Renato e passo a palavra para o subsecretário, né, de Trabalho e Emprego da SEDESI, o Rafael Vasconcelos. Bom dia, senhoras e senhores. Eu estou aqui representando a Secretaria de Desenvolvimento Social. Eu queria, né, nesse momento, agradecer também a presença de todos aqui. A nossa subsecretaria tem parcerias fortes com a Associação de Catadores e a gente tem toda a intenção de continuar. A gente agradece o convite. Para a gente é importante essa participação aqui, a gente construir isso junto, a gente ter esse diálogo com a sociedade, a gente ter o diálogo com o Poder Legislativo, né? Então, agradeço a presença também da deputada Ana, que eu tive a honra de conhecer ontem. E o convite também, né, e a presença do deputado André Quintão, um antigo colega de SEDESI. Agradeço também, na pessoa dos dois, os demais membros da mesa. Sobre encerramento das atividades, né, a gente deixa essa parte mais para a FEAM, das atividades, não, né, encerramento do centro, a possibilidade do fechamento, né, o motivo da nossa audiência. E a nossa fala é muito no sentido de esse eventual rearranjo que é feito na organização do governo, ele não deve representar necessariamente encerramento de serviço, encerramento de políticas públicas. E aí, nesse momento, a gente está aqui à disposição para conversar, para a gente pensar em novas maneiras de agir, em novas utilizações mesmo para o centro, em outras possibilidades. A gente está fazendo um tipo de rearranjo, um novo desenho para o governo, né, na reforma administrativa, e isso não deve representar de maneira alguma prejuízo para a população. E aí nossa presença aqui hoje é muito nesse sentido. E aí estou, né, à disposição para esclarecer quaisquer dúvidas, né, no que envolva a parte de inclusão produtiva que está sobre a nossa pasta, e também aberto a ouvir propostas e a gente construir isso de maneira conjunta. Obrigado. Muito obrigado, Rafael. Vou passar a palavra para o Rodrigo Fernandes, diretor de investimento social do Servas. Olá. Oi. Bom dia a todos e todas. Queria, de antemão, na pessoa do deputado André e da deputada Ana Paula, saudar todos aqui da mesa, enaltecer a iniciativa dos nobres deputados por trazer para o cenário político uma preocupação, né, com o meio ambiente, com o público dos catadores de materiais reciclados. Aí, e também destacar o papel da Assembleia nesse sentido, de trazer para a discussão temas tão relevantes para a sociedade mineira. Né? O Servas, ele é uma entidade de assistência social de quase 70 anos, para quem não conhece. Né? Ele foi criado pela dona Sara Kubitschek, enquanto primeira-dama aqui do Estado de Minas Gerais. E, em toda a história do Servas, existe uma preocupação
em atender todas as populações, grupos, minorias vulneráveis socialmente, economicamente no Estado. A gente trabalha paralelamente às políticas públicas do Estado. O Servas ele é uma entidade privada, porém, ela é uma paraestatal. A gente trabalha sempre complementando as políticas públicas do Estado. A gente é o sistema S do Estado de Minas Gerais. É como se a gente fosse um SEBRAE, tá para o nível nacional, o Servas tá para o nível estadual. Então, o nosso papel, nesse sentido, é propor projetos sociais, captar o recurso para a execução desses projetos, e assim a gente vai continuar com a nossa missão. O Servas está iniciando uma nova gestão. O Servas sempre é presidido por uma pessoa, em geral, pela esposa do governador ou por uma pessoa por ele indicada. A gente está iniciando uma nova gestão à frente da dona Alexia Paiva, que é a esposa do vice-governador. E a minha tarefa, pelo menos que ela me incumbiu de fazer, é dialogar com o movimento, pensar novos projetos, novas propostas, captar o recurso para esses projetos e pôr em execução. E é isso que eu e o Servas, em nome do Servas, nós nos comprometemos. A gente quer ouvir, a gente já tem um bom diálogo com o movimento. A gente já executou muitos projetos no CMRR, isso reduziu um pouco na gestão anterior, mas a ideia é a gente retomar a nossa participação, a nossa contribuição com o movimento. Então, nesse sentido que segue a minha fala, quero deixar... quero falar que o Servas ele está à disposição, eu estou à disposição para ouvir todo mundo, o Servas está de portas abertas para recebê-los, para poder ouvir, para a gente poder pensar projetos, ações em prol dos catadores e, de alguma maneira, tentar diminuir os impactos que, porventura, a gente possa ter no futuro. Tá? Ok, obrigado. Agradeceu, Rodrigo. Transmito um abraço para a Alexia. Tenho certeza que o Servas pode, inclusive, se incorporar nessa parceria para a gente evitar a desativação. Tenho certeza, o vice-governador Paulo Brandt, que também tem uma sensibilidade para essas questões, podemos aí trabalhar juntos. Bem, eu queria passar a palavra agora para o Movimento Nacional dos Catadores de Materiais Recicláveis, na pessoa do Luiz Henrique, proponente dessa audiência. Bom dia a galerada toda que está aí presente. Bom dia aos presentes aqui da mesa. Na realidade, para mim é uma honra aqui estar aqui tentando deixar registrado nos anais da casa aquilo que realmente a gente tem discutido em relação ao Centro Mineiro, mas minha fala vai ser bem breve e eu espero que aquilo que eu deixar passar aqui vocês usem o microfone para que fique registrado nos anais da casa. Eu queria começar dizendo que, só para ficar na mesma página, que nós não estamos aqui para velar o Centro Mineiro e, daqui a 7 dias, fazer uma missa de 7º dia. Só para reforçar isso, igual o André já disse aqui, que nós não estamos aqui para isso, né? E aí a gente não tem como simplificar
esse fechamento da forma que está sendo feito. Na realidade, o foco que está sendo dado no Centro Mineiro é basicamente o atendimento de catadora, política de catadores, e não é só isso o Centro Mineiro, é muito mais, né? Eu acho que nas outras falas vai aparecer um pouco esse papel importante que vem sendo exercido pelo Centro Mineiro no Estado, que, por ano, ele atende mais de 200 municípios que vai no Centro Mineiro buscar apoio para nos seus processos de gestão dos resíduos, nas políticas públicas que envolvem os catadores. Tem um atendimento, a comunidade do entorno é enorme, que não está sendo nem visto isso, né? E também o atendimento a nós, catadores de materiais recicláveis. Então, o Centro Mineiro é um braço importante do governo, que está sendo muito menosprezado, de certa forma, né? A gente sabe toda a dificuldade que tem a FIAM, o tanto de demanda que tem, e as dificuldades que tem para atender todas, né? Envolvendo principalmente os municípios de Minas Gerais. E isso tem, nós que estamos presentes, tem percebido um pouco esse papel que o Centro Mineiro, ao longo dos anos, vem exercendo, né? Atendendo aí, né? Do nosso lado, né, falando um pouco dos catadores, nas outras falas vai vir algumas informações aí importantes, né, também pelos outros. Em 2012, o dado que a gente tem, que é um dado oficial, nós tínhamos 59 organizações de catadores totalmente regularizadas, né? Porque o indutor dessa regularização das organizações de catador no Estado foi o pagamento dos serviços ambientais, que estão ali, que a companheirada da Rede Sol colocou aquela placa ali, que é até bom para pegar e ter um lembrete, né? Que foi essa lei que, na realidade, foi o indutor aí desse processo de organizações dos catadores no Estado, né? Em 2018, nós chegamos aí a 138, pulamos de 59 para 138, com uma movimentação recorde financeira aí nossa, né? Lógico que esse é o que é oficial, a gente ainda tem muitos grupos ainda que estão, a maioria ainda não estava regularizada nesse período, em 2018, numa movimentação de 198 milhões de reais. Então, em tempo de crise, não podemos deixar passar despercebido a contribuição enorme que essa atividade proporciona ao Estado, né? E também a geração de emprego, que está recorde aí, que cada vez mais estamos acolhendo muitos e muitos outros segmentos, pessoas que vieram de outro segmento nas nossas organizações. Queria aqui não deixar, de antemão aqui, não deixar passar batido, de fazer uma menção aqui ao André e à Ana Paula, porque quando surgiu o problema, quando eu e o Luciano viemos aqui na Assembleia para procurar os deputados, já existia uma proposta de audiência pública. Então, isso demonstra o compromisso desses representantes com a nossa causa, né? E também com a gestão de resíduos que nós acreditamos, né? E ultimamente, a gente fala muito em Estado Democrático de Direito, né? Mas isso, a teoria é uma beleza, mas na prática é uma desgraça, né? Na realidade, a gente passou por um processo de aí, esse fechamento não houve nenhum diálogo com nenhum desses atores que eu estou dizendo aqui, nem o município, nem a unidade do entorno, nem os catadores, para a gente pensar num processo de cogestão daquele espaço, né? Já que aquele espaço ali, existe aí um acordo judicial, né? Eu acho que talvez alguns outros aí que vão falar depois de mim possam fazer uma ressalva melhor aí de informações sobre isso. Existe um acordo judicial lá atrás que previa a destinação daquele espaço para a função social. Então, isso a gente não pode perder também de vista, isso nesse processo, né? Então, a gente tem que ficar atento em relação a isso.
E a motivação para o fechamento me assusta mais ainda também, né? Porque a gente, lógico que sabemos de toda a situação e nos colocamos no lugar do gestor público mesmo, porque a gente dialoga muito com os prefeitos dos municípios, né? Os secretários, enfim. E a gente, muitas das vezes, se coloca no lugar desse gestor público para entender um pouco a sua dificuldade, né? Para atender as demandas que levamos para os municípios. E a gente sabe, realmente, que estamos vivendo em tempos difíceis, né? E nem ninguém melhor do que nós para saber disso, porque somos os primeiros a ser afetados e sofrer na pele isso, né? Estamos com um processo de retrocesso enorme e não é saudável que a gente continue fortalecendo esse retrocesso a partir do Estado. Foi falado aqui a motivação da questão financeira. Na realidade, realmente concordo com o André, falta a gente tentar para tentar outra solução que não seja o fechamento, até porque, quando a gente fala que não tem dinheiro, não é real isso, né? A gente tem dinheiro, é mal investido, talvez depois os outros companheiros possam me falar um pouco disso também. Eu acho que é importante a gente ressaltar isso, o dinheiro mal investido, porque nós poderíamos, por exemplo, o governo do Estado tem aí um termo de cooperação com cooperação internacional, poderia muito bem direcionar esse, né? Uma das cooperações internacionais que põe um recurso enorme aqui no Estado é a França, e recurso direcionado para essa área. Então, por que esse recurso não está sendo direcionado para o Centro Mineiro? Ou alguma outra coisa que a gente consiga ver que realmente o recurso está sendo bem investido, né? Esse recurso vem todo e ele é colocado no BDMG e ninguém sabe claramente como ser investido esse recurso. Então, o recurso tem. Eu acho que governar é questão de opção, e a opção está sendo por permanecer fazendo coisa que não vai atender os anseios da sociedade, né? Vamos investir mal os recursos novamente. Então, recurso tem. Eu acho que falta vontade política para a gente tentar resolver o problema. Nesse sentido, eu acho que seria saudável, aí, ao final daqui, a gente sair com alguns encaminhamentos para que a gente, daqui 7 dias, não vai rezar uma vítima de 7º dia. Né? Um abraço a todos e obrigado pela oportunidade. Obrigado, Luiz Henrique. Queria anunciar a presença do companheiro Reginaldo Silva, representando os mandatos da deputada Beatriz Cerqueira, estadual, e do deputado federal Rogério Correia. Queria também dizer que nós já instalamos lá fora uma estrutura, então a audiência está sendo transmitida ao vivo lá para fora também, porque o plenário aqui, felizmente, até não comportou todos os presentes. Sinal que os catadores estão mobilizados. Vou passar a palavra agora para o Luciano Marcos Pereira, coordenação do Observatório da Reciclagem Inclusiva e Solidária. Bom dia a todos e a todas. Queria agradecer aí a comissão de trabalho, as pessoas do André e da deputada Ana Paula, agradecer a presença de todos vocês, agradecer, sobretudo, a Associação de Moradores lá da Esplanada, o que demonstra aí o compromisso também com o espaço, e dizer que é muito importante aqui essa audiência para que a gente possa, de fato, construir um espaço de diálogo, né? A nossa lei, a nossa Política Nacional de Resíduos Sólidos, ela tem como uma das premissas que a gestão de resíduos é uma responsabilidade compartilhada, é uma responsabilidade da sociedade, é uma responsabilidade do poder público e é também uma responsabilidade das empresas, as grandes geradoras de resíduos. Então, portanto, criar um espaço aqui intersetorial é fundamental para que a gente possa construir cada vez mais solução para enfrentar esse grave problema que Minas Gerais e o Brasil, o mundo, vivencia, que é a gestão cada vez crescente de resíduos e as formas inadequadas desses resíduos, que traz grandes impactos, aí, como a gente está vendo nas cidades, seja com os lixões, os nossos oceanos, alertas. Aí, acabamos de ter uma conferência mundial sobre esse tema, sobre o lixo nos oceanos, que é o nosso lixo que não é tratado aqui, que vai para os rios e acaba caindo no mar, e que, segundo a ONU, se nada for feito em 2050, nós vamos ter mais lixo
no mar do que peixes, né? Então, ou seja, é uma responsabilidade, então, eu creio que é fundamental que a gente possa aqui na casa, que é o lugar nosso, é o lugar da nossa representação de cidadãos, discutir caminhos e solução. Quando a gente chega no Centro Mineiro, de cara a gente já vê uma frase que está escrito: não prever já é lamentar, né? Então, acho que ela serve para a gente, porque nós estamos aqui fazendo um debate num momento de crise, e os momentos de crise, a gente tem dois caminhos: ou busca soluções juntos, ou vamos para o remédio mais amargo, que é os cortes financeiros. E aí a gente está dizendo, então, recuperando um pouco esse debate, ele não é novo, né? Esse debate já chegou aqui lá em 2015, 2016, quando se começou a discutir os caminhos da política e a chegada do governo, de um novo governo. Nós, as instituições que aqui estou representando, o Observatório da Reciclagem, trouxemos várias contribuições para que o Estado pudesse desenvolver e ver na cadeia de reciclagem uma importante cadeia econômica. Então, ou seja, nós muitas vezes reduzimos todo esse tema a uma questão de catadores. E reduzir a catadores significa, tudo bem, é a classe excluída, né? É o que sobrou desse exército aí da desigualdade social. Então, a gente pode cortar, podemos fazer coisas, mas nós não estamos falando disso. Nós estamos falando de um aparelho, de um instrumento da nossa política fundamental, aliás, é o único no Brasil. Ele tem um caráter inovador. Nós recebemos há poucos dias, no ano passado, nós recebemos aqui em Belo Horizonte, Renato, e, inclusive, tivemos a oportunidade de fazer uma aula lá no Centro Mineiro, 55 alunos de Brasília, de gestão ambiental, que vieram aqui conhecer a política de Minas Gerais. Então, ou seja, Minas Gerais é uma referência. Os dados, o crescimento aqui do trabalho dos catadores, e agora cresce muito mais, porque nós temos aí uma informalidade crescente, né, porque várias pessoas desempregadas, ao não ter condições de se manter, têm buscado nos resíduos, na coleta, formas de sobrevivência. Então, nós estamos tendo, inclusive, uma diminuição por conta do aumento cada vez maior da concorrência nos processos de coleta nas ruas, por conta do desemprego, que é crescente. Então, nós estamos falando aqui de um problema que é de todos nós, né? Então, o Centro Mineiro, nesse contexto, ele não se reduz a catadores. O Centro Mineiro é uma porta de entrada e de lugar de construção. Então, quando foi discutido tudo isso, esses debates, de pensar a cadeia econômica da reciclagem como um dos vetores do desenvolvimento para gerar trabalho, renda, gerar qualidade ambiental, né? Gerar melhoria nas cidades de Minas Gerais, nós estamos falando que nós estamos jogando fora a nossa riqueza. Nós estamos jogando em aterros, em lixões, aquilo que deveria voltar para o processo produtivo, né, e fazer transformações. Então, nós, do Observatório, temos nos dedicado, inclusive no âmbito internacional, de buscar experiências exitosas, de buscar caminhos e tudo mais. E, frente a isso, nós valorizamos o papel do Centro Mineiro na medida que ele era apenas um programa. Então, ou seja, sendo um programa, a gente não tinha recursos no orçamento, as funções estavam um pouco indefinidas, tinha uma presença do Servas, né, enquanto um gestor. Então, isso ficava também dentro dos instrumentos de captação do Servas. E aí nós colocamos, então, o Centro Mineiro como parte da FEAN, né? Então, ou seja, todas as defesas foram que o Centro Mineiro, inclusive pelo decreto, né, que constituiu o Estatuto da FEAN, o decreto 347 de 2018, coloca, inclusive, o Centro Mineiro na presidência, né, no gabinete da presidência, dado a relevância de que esse instrumento tem. Então, eu penso assim, que a gente tem hoje 853 municípios em Minas. Esses municípios todos têm problemas com a gestão de resíduos. Então, ou seja, fechar o Centro Mineiro significa que a gente também está fechando uma porta para todos eles. Nós estimamos aí que pelo menos 25 mil a 30 mil pessoas estão hoje trabalhando diretamente aí no processo de coleta, mas nós estamos falando que a cadeia de reciclagem é uma cadeia de bens e serviços. Então, são centenas de outros empregos
que estão envolvidos, que não é só o trabalho dos catadores, nós estamos falando aí de transformação, nós estamos falando da necessidade de ter políticas efetivas que vejam a cadeia econômica da reciclagem como uma cadeia, um motor de desenvolvimento econômico, e aí o Estado ele tem um papel fundamental de induzir esse desenvolvimento, porque sem isso a gente não avança. Então, enfim, o Centro Mineiro ele tem um papel muito relevante. Ele não é só uma salinha para catadores, gente. Se a gente reduz o Centro Mineiro apenas ao pagamento do Bolsa, que não paga, né? E nós já temos aí que é 2 anos que não paga o Bolsa, né? Que o Estado não consegue cumprir, né? Suas responsabilidades. Se a gente reduz ao catador, nós também estamos ajudando a matar o Centro Mineiro. Não, nós temos que valorizar a nossa política, nós temos que valorizar aquilo que nós construímos. Então, o que, é que a gente propõe? A gente propõe assim, duas coisas. Primeiro, uma coisa é o espaço físico. Como é que aí como que a gente constrói soluções para isso? Segundo o nosso companheiro aqui, o Renato, né, que é o presidente da FEAM, a gente agradece muito estar aqui, né, Renato, sua presença, o custo mensal do Centro Mineiro é 650 mil reais sem as reformas. Ano. Se a gente... Ano. 650 mil anual. Se a gente for pensar que cada município contribuísse com R$ 1.000, né, pensando nessa lógica assim, se esse serviço fosse tão importante para todo mundo, R$ 1.000, a gente teria R$ 853 mil, ou seja, a gente já bancava o Centro Mineiro. R$ 1.000 por município. Então, nós estamos falando que essa conta para fazer outras coisas. Então, não é muito dinheiro para o Estado, minha gente, não é muito dinheiro. Isso é possível, mas é possível o seguinte. Então, a nossa sugestão é que a gente possa suspender o cancelamento do fechamento do Centro Mineiro, criar uma comissão intersetorial e a gente pensar juntos, inclusive, pensar caminhos responsabilizando também as empresas que são geradoras e que estão no acordo setorial de embalagens para também ajudar a vir pagar essa conta. Né? Porque nós não podemos permitir que isso acabe. Então, nós queremos é fortalecer o papel da FEAM, nós queremos fortalecer o papel do Centro Mineiro, mas nós também queremos fortalecer a política de gestão de resíduos de Minas Gerais, para que ela continue, de fato, enfrentando os problemas que a gente tem. Pensar essa cadeia, que é uma cadeia dinâmica, é uma cadeia que exige inovação, exige desenvolvimento. Nós não temos, em Minas Gerais, um parque industrial forte para assimilar toda a produção que os catadores geram. Hoje nós temos vários problemas de informalidade, porque nós temos que mandar tudo para fora, para São Paulo, para o Sul, para o Rio de Janeiro. A gente não faz aqui... né, uma transformação. Nós temos muitas ideias aí que poderiam ser aproveitadas, e eu acho que cabe à FEAM, aqui a partir do seu papel institucional, ser o centro dessa discussão e colocar o Centro Mineiro nessa relevância que ele tem para poder atender a todos nós, atender as demandas que a gente tem, e que nós não estamos aqui pedindo favor, nós estamos dizendo aqui de políticas. Né? Nós estamos falando aqui da efetivação da nossa política pública. E, com isso, com certeza, a reciclagem vai poder dizer ao nosso governador Zema que é um importante motor de desenvolvimento econômico. Ou seja, eu vejo, acompanho aí todos os dias a página do governador, vejo como ele exalta os empresários, né, exalta o setor privado, mas esquece do outro setor produtivo, que é as cooperativas, que é a economia criativa, a economia solidária, é a agricultura familiar, que são esses que garantem emprego, renda e desenvolvimento para o Estado. Então, ou seja, nós precisamos colocar na ordem do dia aqui da casa, André, esse debate, porque, senão, nós vamos ter cada vez mais projetos aqui na casa que vai exatamente fortalecendo o fim dessas iniciativas, como a gente está hoje, inclusive, enfrentando aqui na casa um PL que quer queimar os resíduos, quando o mundo inteiro está dizendo que essa não é a solução. Né? Nós temos uma lei também única em Minas Gerais que proíbe a incineração de resíduos sólidos urbanos. Então, ou seja, nós estamos indo para o outro lado, queimar e tirar a matéria-prima, que é a fonte de renda de todos vocês. E tirar instalar incineradores aqui no nosso estado é como a gente instalar várias barragens para cair em cima de nossa cabeça e virar também um mar de lama. Só que tem que vai ser um mar que vai vir do céu, né? Não é a lama lá das barragens. Vai vir do céu o lixo de volta, porque esse é o alerta da Organização Mundial de Saúde, e a Europa está fazendo todo um empenho
para fechar essas plantas e promover a reciclagem. Né? Nós estamos agora em contato permanente com lá na Alemanha, onde o governo quer chegar a 90% de reaproveitamento dos resíduos. Nós temos experiência. Então, nós não podemos permitir que esses crimes aconteçam aqui e que a gente fique passivo. Então, o Centro Mineiro tem esse papel, ele tem esse papel relevante de fazer a gente, de fato, avançar e construir soluções para o problema, que é uma solução que, de fato, tem a ver com a vida de todos nós, tem a ver com a saúde financeira dos municípios, tem a ver com a saúde e o equilíbrio financeiro do Estado de Minas Gerais. Nós não podemos criar solução desmontando aquilo que se gastou milhões, porque nós estamos falando aqui de um espaço que consumiu muito recurso público. Ou seja, desmontá-lo é exatamente a gente jogar no ralo um lugar que poderia ser potencializado e fortalecido. E nós temos aqui a demonstração da Associação de Moradores, do Esplanada, né, os moradores do entorno, Belo Horizonte, como quem mais usufrui desse espaço, como atores importantes, que devem ser também convidados para pensar junto a solução. Porque não é só Minas Gerais que perde um espaço importante, um espaço cultural. É a cidade de Belo Horizonte que também perde. Né? Então, ou seja, nós temos que lutar juntos, porque é um espaço que não pode acabar dessa forma sem que todos nós possamos, pelo menos, construir um caminho de viabilidade, construir uma gestão compartilhada, criativa, enfim, temos que pensar juntos, mas não podemos permitir que isso aconteça, porque senão vai ser o fim também de todas as outras políticas. Porque começa assim, né, gente? A gente sabe da história como que é. Ah, não, as políticas estão garantidas. Não, vamos começando desmontando um pouquinho, né? Que a morte é mais lenta. Eu acho que não é esse o espírito que o governo está trazendo, né? Eu acho que a demonstração de estar aqui é que quer construir juntos, e nós queremos somar e apresentar também alternativas juntos, e a casa aqui tem esse papel importante de estar proporcionando esse espaço. Muito obrigado aí. Agradecer ao Luciano, registrar a presença também do senhor Edson Rosa, assessor do vice-prefeito de Belo Horizonte, o ex-deputado Paulo Lamarck, e convidar para as suas palavras o professor José Cláudio Junqueira Ribeiro. Bom dia, pessoal. Inicialmente, eu queria agradecer o convite da Assembleia Legislativa, em nome do presidente dessa sessão, deputado Quintão, em nome de quem eu cumprimento toda a mesa. Inicialmente, eu vou fazer um pouco do histórico do Centro Mineiro de Referência e Resíduos para a gente entender o contexto no qual ele está situado, apesar daqueles que me antecederam já falaram um pouco. Mas o Centro Mineiro de Referência e Resíduos, ou aquele espaço, era um depósito da Casa do Rádio, que faliu, e na discussão da massa falida para pagamento da dívida do Estado, a decisão judicial foi que aquele era um terreno com um galpão, que ele fosse colocado, que ele fosse, né, dado ao Estado em pagamento, mas a decisão judicial dizia que a ocupação dele deveria ser para um projeto social. Eu não sei se isso mudou, mas, na época, nós estamos falando lá de 2006, era essa. Tanto que o terreno com o galpão foi colocado à disposição dos Servas. Na época, o Servas buscou a FEAM, eu era, né, pesquisador na FEAM, buscou a FEAM para dar apoio no desenvolvimento de um projeto. Então, eu tive a satisfação de participar da elaboração do projeto do Centro Mineiro, e, então, a gente mostrou aos Servas e à Secretaria de Meio Ambiente que seria muito interessante ter um espaço para discutir a questão de resíduos de uma forma muito ampla, principalmente porque o trabalho dos catadores de materiais recicláveis no país era um trabalho muito importante e era um trabalho que merecia todo o apoio do poder público. Primeiro, porque os catadores, né, as associações, as cooperativas, e mesmo os catadores autônomos, individuais, eles prestam um serviço ambiental extremamente relevante, muito mais do que as empresas e mesmo que algumas prefeituras têm feito. Porque esses catadores, o Luiz falou aí, né, dos valores,
Mas eu não tenho de cabeça agora, mas eu me lembro que até 2011 a gente fez um levantamento, a quantidade de material reciclável que os catadores retiram dos resíduos, né, a quantidade de material que deixa de ir para lixões, aterros controlados e aterros sanitários, é muito grande. E nós até já desenvolvemos um trabalho que eu tive a oportunidade de apresentar na Assembleia, acho que foi em 2012, que a quantidade desse material ela tem um significado ambiental muito grande. Ela tem um significado grande porque há uma, quando esse material é enviado para reciclagem, há uma economia enorme de água e de energia, principalmente. Isso, se a gente for trabalhar a cadeia, significa cada vez mais o poder público não necessitar de fazer novos barramentos para gerar energia de outros impactos ambientais. Então, é uma contribuição muito grande que não é só de pegar o material reciclável e levar para a reciclagem, não. É de estar poupando água e energia para todo o Estado, com toda a crise hídrica e energética que nós temos. O trabalho dos senhores, que pode parecer um trabalho de formiguinha, de cada um, catador, de cada associação, é extremamente relevante para as políticas públicas hídricas e energéticas desse país. Então, foi a partir de toda essa discussão que a gente construiu o projeto para o Centro Mineiro de Referência e Resíduos. Eu ainda me lembro que tinha um detalhe, né, que ele tinha, claro, fazer adaptações para desenvolver as atividades que seriam desenvolvidas lá, e foi dado a seguinte diretriz: não se pode gerar nenhum resíduo. Foi uma obra de reforma que gerou zero de resíduo. Então, isso é um simbólico que foi muito importante, e para todos que conhecem o Centro Mineiro, sabem, né, que instalação espetacular que ficou aquele projeto. Né, nós temos ali um hall muito bonito, né, um hall grande, capaz de fazer grandes eventos, como foram os vários festivais de lixo e cidadania, que muitas vezes superou um público de mais de 1000 catadores. Nós fizemos vários eventos com catadores, inclusive apoiados pela Fundação da Madame Danielle Mitterrand, que patrocinou vários catadores do mundo inteiro, vindo dar os seus depoimentos, como que eles evoluíram, em que estágio que eles estavam, que patrocinou a ida de 10 catadores a Paris, inclusive o Gilberto, que está aqui, esteve lá conosco. Né? Então, o centro não foi só referência nacional, não, foi referência internacional. Se recuperarem o discurso, né, que o representante da Casa da América Latina, da França, fez na inauguração do centro, vão lá ver que ele disse que não existia no mundo nenhuma instalação com o propósito de realmente ser um centro de referência em resíduos. E realmente o centro de referência cumpriu esse papel. Não só, como o Luciano falou, com os catadores, mas com todos os segmentos da sociedade que gera o resíduo, principalmente empresarial. Estou lembrando aqui do seminário internacional que foi feito no Centro Mineiro de Referência e Resíduos para discutir o problema das escórias de aciaria, que era um problema internacional. E veio gente da Ásia, da Europa, dos Estados Unidos, do Canadá, do México, da Colômbia, que foram discutir isso lá. E esses eventos que eram feitos no centro, sem custo nenhum para o governo. Eram todas parcerias com as empresas, com os organismos internacionais. Havendo vontade política, há recursos, sim, inclusive de muitas entidades que necessitam resolver seus problemas de resíduos. Quando o Renato fala que realmente, no início, foi feito um termo de parceria com o MOCIP e não deu certo, é verdade. Mas isso foi só no primeiro ano do centro. A própria FEAM rescindiu o contrato com o CIP, mas os Servas, a Secretaria do Meio Ambiente e a FEAM continuaram a dar um mínimo de suporte. O que é esse mínimo de suporte? Era pagar água, luz, portaria, vigilância, internet e limpeza. E, mesmo assim, quando a FEAM assinou dois termos de parceria para o Minas Sem Lixões e para a ambientação, né, e à época eu estava feando, e o Renato sabe disso, o que é que nós exigimos? Vocês vão ficar lá dentro do Centro Mineiro, porque lá tem espaço para isso, e vocês vão pagar essas contas.
Então, havendo vontade política, há quem pague todas essas contas. Esses R$ 55 mil reais estão incluídos, estava confirmando com o Renato aqui, estão incluídos funcionários que vão ser transferidos para a cidade administrativa. Quer dizer, estou trocando cebola. Sabe, na verdade, o que está por detrás de tudo, é essa importância do Centro Mineiro, é que já há algum tempo ele perdeu essa importância, politicamente. Não é? O Centro Mineiro, a Secretaria de Meio Ambiente, eu sei que o Renato fica numa posição desconfortável, até porque a FEAM ficou aí sem ninguém da casa para a sua direção, a FEAM foi ficando cada vez mais abandonada, né, para quem acompanha, eu de fora já há 8 anos, foi ficando cada vez mais abandonada, relegada. Aqui em Minas Gerais, já tive a oportunidade de fazer essa crítica por escrito em vários artigos. Aqui em Minas Gerais, o setor de meio ambiente, senhores deputados, estão indo na contramão da história do Brasil e internacionalmente. Estão centralizando. Uma secretaria inchada, cada vez mais centralizadora, e agora diz, inclusive, que quer acabar com a FEAM. Manda um projeto para o Legislativo para acabar com a FEAM. É uma secretaria de gabinetes, de conversas com empresários, e o resultado está aí, barragem estourando todo dia. O órgão técnico que é a FEAM foi cada vez mais desmantelado, e está cada vez mais desmantelado. Espero que a Assembleia Legislativa não permita o fechamento da FEAM, nem do Centro Mineiro de Referência de Resíduos. Eu, como cidadão, reclamo do Legislativo, como fiscal do Executivo, que não permita que o Executivo faça esse tipo de coisa. Nós precisamos de órgãos técnicos que realmente possam subsidiar todos os interesses do segmento da sociedade, dos catadores, dos empresários, para que realmente possamos ter efetivamente uma política de resíduos. Me desculpe o Renato, mas dizer que a política está no papel, isso não resolve, precisamos de efetividade, precisamos da política no exercício. Ora, ter uma sala, mesmo que seja aqui no centro, aonde? Lá na Supran, como o Luciano falou, a questão não é ter uma sala para receber os catadores, a questão é ter um espaço para discussão, para o diálogo. Como que vamos... Quem se lembra dos diálogos que eram feitos lá no Centro Mineiro para discutir o problema do vidro, o que fazer com o vidro, como organizar melhor os catadores, não só do ponto de vista técnico, mas também do ponto de vista social, né? Muitos de vocês devem se lembrar de todo o esforço para dizer, olha, as organizações dos catadores precisam recolher o seu INSS, pensando no futuro. Então, toda uma assistência administrativa de como melhor se organizar, como, né, além do tecnicamente. O centro, ele teve esse papel muito importante para a organização. Né? E, como o Luciano falou também, para visita de escolas, né? Para começar com a educação ambiental desde o início, para que as pessoas tenham a cultura de segregar os seus resíduos, para facilitar a vida dos catadores. Né? Então, todas essas questões, é muito importante, não só que tenha o centro, mas também que tenha um órgão técnico, que tenha uma FEAM fortalecida, que possa realmente dar esse suporte. Eu queria fazer um comentário aqui também com relação à incineração. Não é? Há 8 anos que eu me aposentei, eu estou na academia, né, na Dom Helder Câmara, lecionando, inclusive, no mestrado, a disciplina Gestão e Gerenciamento de Resíduos Sólidos, e aí, fazendo um levantamento, eu tive a notícia que o pessoal de Campo Belo estava enviando os resíduos para incineração em Boa Esperança. E aí eu... disse para o pessoal, olha, essa informação é incorreta, porque tem a legislação que proíbe a incineração. Mas o pessoal de Campo Belo insistindo que isso era verdade, eu consultei a Denise, que é a gerente da FEAM, né, lá do Minas Sem Lixão, e ela disse, não, Zé Cláudio, essa informação não procede, aqui não procede. Eu disse, olha, mas o pessoal está dizendo que obteve a licença. Como a licença é dada pela secretaria, pedi a ela que confirmasse. E, para surpresa minha, e dos deputados, eu imagino, é verdade. Os resíduos, o lixo de Campo Belo está sendo incinerado em Boa Esperança. O incinerador em Boa Esperança está funcionando. Com licença da Secretaria do Meio Ambiente.
para a surpresa de todos. Né? Então, eu acho que realmente, a questão do CMRR, eu acho que é muito importante resgatar a parceria que houve no passado com sucesso, do Servas, porque era quem detinha aí o espaço por decisão judicial, da Secretaria do Meio Ambiente e da FEAM. Porque a FEAM também, o que, que aconteceu? Houve uma centralização muito grande. A FEAM, apesar de ser uma fundação vinculada à Secretaria, na verdade, e esse foi um grande motivo meu de discordância com a Secretaria à época, é que ela está muito subordinada à Secretaria, que decide sobre o orçamento da FEAM. Então, o Renato, como presidente da FEAM, felizmente, felizmente, a FEAM teve na sua presidência um funcionário, um técnico de conhecimento, engajado, mas que sem recurso, e não é ele que decide recurso. Ele pode não querer falar isso aqui, mas ele sabe tanto quanto eu, e quem está na FEAM sabe, e quem foi da FEAM, que quem decide recurso é a secretaria. E a secretaria, hoje há algum tempo, é uma secretaria que pensa em querer abarcar tudo e centralizar tudo, e esvaziando cada vez mais o órgão técnico, esvazia como? Fechando as torneiras, não deixando recurso para a FEAM e deixando os recursos na secretaria. Então, é preciso rever isso. Eu acho que nessa reforma da administrativa que o governo mandou aqui para a Assembleia, é de ver essa importância de um órgão técnico independente que não fique sujeito aos conchavos políticos em gabinetes de secretaria, como vem ocorrendo o Estado. Muito obrigado. Agradecer, professor Zé Cláudio Junqueira. Essa é uma denúncia muito grave, porque existe uma lei que proíbe, inclusive a lei é de minha autoria, nós já vamos aqui apresentar um requerimento, um pedido de informação oficial à Secretaria de Meio Ambiente, se de fato ela autorizou, licenciou o funcionamento de um empreendimento de incineração de resíduos sólidos em Minas Gerais. Então, a denúncia é gravíssima, a assessoria já está providenciando esse pedido de informações. E, concordando com o professor Zé Cláudio, essa questão de recursos, por alto aqui, nós levantamos que a FEAM arrecada entre taxas, multas, recurso arrecadado, não é recurso do Tesouro, aproximadamente 35 milhões, sendo que 10 milhões vão para o caixa único. Agora, se de 35 milhões a gente não conseguir 500 mil, 600 mil reais para uma política pública tão importante intersetorial como esta, eu acredito que aí não é falta de recurso, aí é uma questão de prioridade na alocação do recurso, e isso fica muito claro. Então, esse é um debate que a gente vai fazer, e é muito importante. Pode ter certeza, viu, Zé Cláudio, que nessa questão, a deputada Ana Paula está aqui, nós estamos muito vigilantes, nós temos um compromisso com essa causa, porque ela vincula a dimensão ambiental e a dimensão social, e o Zé Cláudio tem toda a razão. Toda a razão. Uma construção de anos, uma construção coletiva, uma referência internacional, será a falência da política e da política pública se nós não viabilizarmos 55 mil reais para manter uma estrutura e uma política como essa. Eu acho muito grave, eu acho que a gente tem que ter iniciativa política. Iniciativa política para correr atrás das parcerias, das prefeituras, inclusive, de Belo Horizonte, da iniciativa privada, que o Luciano falou que também tem as suas obrigações. Então, acho que a gente tem todas as condições de equacionar em função do recurso. E não tenham dúvida, se desativar, não recuperaremos aquele espaço, e é um tiro no coração de uma política pública que está sendo construída há tantos anos e com tantas dificuldades aqui mencionadas. Será mais um golpe fatal contra a inclusão socioprodutiva dos catadores e a reciclagem em Minas Gerais. Eu passo agora a palavra para o representante do coletivo Moradores do Bairro Esplanada, Pedro Souza, agradecendo também aqui a presença da comunidade. Agradeço a oportunidade. E, assim, a gente começou a organizar a cidadania. Tá.
pegando? Tá. A gente começou a organizar justamente porque a gente acredita, Luiz Henrique, é no Estado Democrático de Direitos. Eu acho que desde 88 a gente está esperando ele de fato. Porque, assim, no papel é muito bonito, vendo do governo de cima para baixo, não é nada eficaz, e a gente tem um potencial gigantesco, principalmente a gente que mora ali na Regional Leste, Ana Paula vizinha. A gente sabe de várias iniciativas que existem, o corredor agroecológico da Avenida dos Andradas, enfim, várias outras iniciativas. O grande problema que, assim, a gente enxerga é a falta, às vezes, de atenção, a falta de aliança de um coletivo, de uma iniciativa, de uma instituição com a outra. Aí não é fazendo crítica ao Dom Helder, não, mas é que nem o José Cláudio falou. Ah, o governo, a política não está no papel, mas também na academia ela também não está, ela está na rua. Então, assim, se a gente puder conversar, eu acredito que a gente consegue achar todas as soluções possíveis. E o coletivo, a questão foi que a gente tratou como prioridade a resistência do Centro Mineiro. Juliana, que, enfim, de muita contribuição, porque é um equipamento que está no bairro Esplanada, a gente sabe do potencial que ele tem, a gente está muito focado na luta ambiental, tem o Escadão Agroecológico lá no bairro Esplanada, associação muito presente hoje em dia, e como existem vários outros iniciativas, o Rede Lixo Zero no Santa Teresa, por que que o Centro Mineiro, além de dar todo o suporte para os catadores, como dá, por que que ele não pode, do tamanho que ele tem, e justamente que a gente sabe que, se perder o espaço, também perde a política. Isso é constante em nível de governo. Por que que não pode receber todas as iniciativas que tem? Seria a oportunidade dele ser sustentável. Vários blocos de carnavais que existem na Regional Leste, várias iniciativas de vários cursos agroecológicos, cursos de cozinha, a galera agora mexendo com punk, que está fazendo muito sucesso. Então, assim, possibilidade de arrecadar recurso, ele existe. Talvez o que falta para a gente é uma maior abertura no diálogo com todas as esferas, academia, governo, enfim, governo, citando aqui também, incluindo o legislativo. Que dá para a gente repensar no Centro Mineiro de uma forma sustentável, não necessariamente, assim, óbvio que é obrigação do Estado, mas se o Estado está argumentando que não tem recurso, que a gente mostre essa solução do recurso. Com o carnaval, com vários, com os cursos, a gente consegue levantar esse recurso. Isso não é empecilho. A questão, acho que é só vontade política mesmo e a gente abrir o diálogo e atenção para todas as iniciativas que existem. Assim, a gente está aí diante de Rio Doce morto, Paraopeba morto, ameaça do Piracicaba, o Rio das Velhas já sendo afetado pela lama que desceu de Brumadinho. O Centro Mineiro é o lugar que a gente tem para repensar no paradigma. Não é possível que a gente vai continuar pensando em mineração desde 1600, está acabando. Vai começar a furar tudo, agora está acabando. A questão realmente é repensar o paradigma, é repensar como é que a gente vai gerir o lixo, como é que a gente vai repensar a matéria-prima da reciclagem. Então, assim, é de uma essencialidade absurda o Centro Mineiro ali. E, ao mesmo tempo que tem um corredor agroecológico na Avenida dos Andradas, tem várias iniciativas acontecendo. Eu acho que tem que insistir, a Assembleia tem que insistir para, pelo menos, o governo manter o pessoal ali, enquanto a gente pensa, enquanto a gente conversa, mas dá para sentar e fazer um diálogo com todas as esferas possíveis da cidade e do Estado, e a gente conseguir resistir com aquele lugar ali, que não é tão difícil assim. É um custo baixo, pensando em governo, entrando todos os eventos que pode ter, que nem já aconteceu o evento, quando eu era mais novo, não me lembro muito bem. A igreja participou de vários eventos no Centro Mineiro, e, assim, é um espaço absurdo, que dá para colocar muita gente, ou seja, tem um retorno financeiro muito grande. Enfim, não vou me alongar, não. Só pedir encarecidamente para abrir o diálogo. A gente analisa com todos os coletivos que existem, Santa Teresa, o Esplanada, dá para repensar a questão do lixo, da coleta seletiva nos bairros, como a gente está trabalhando, o Estado Democrático de Direito, para a gente começa de rua em rua. A gente está no objetivo e na missão de tentar costurar a rua do bairro para depois ir costurando a organização do bairro e assim ir subindo. Então, assim, com isso, a gente está pensando na gestão do lixo.
Então, é só vontade, é só diálogo que a gente acha a solução. Não tem muito segredo. É sentar e dialogar, porque proposta tem, iniciativa tem, vontade tem. E, se for preciso, a gente motiva o governo também, mostra todas as soluções possíveis que tem. É só conversar que, assim, existem várias propostas. Carnaval de Belo Horizonte aí é um exemplo, o tanto de dinheiro que ele arrecada para a cidade. Qualquer... Tem bloco no Santa Teresa que vai lá para a Teresa Cristina para se apresentar, enquanto tem o Centro Mineiro com aquele espaço aberto ali, magnífico, num lugar da cidade que, para mim, é fantástico, no pé da Serra do Curral. Então, assim, dinheiro é possível arrecadar, vontade é possível motivar. A questão é só abrir o diálogo mesmo, começar a fazer o Estado Democrático de Direito de fato. E, assim, o Estado de Minas Gerais tem uma importância essencial para a República para fazer isso, tanto para repensar a democracia, quanto para repensar a gestão dos resíduos sólidos. Então, aí fica meu pedido. Bem, nós, com a intervenção do som aqui, também do Pedro, a gente encerra essa primeira fase, que foi com a explanação dos convidados. Já está aqui à mesa o requerimento de pedido de informações sobre a questão da incineração lá em Boa Esperança. Queria aqui também propor, deputada Ana Paula, fica claro... que eu vou tentar já dar um primeiro resumo dessas exposições, porque a gente tem que ter objetividade por causa dessa iniciativa abrupta, né, sem diálogo, de desativação. Primeiro, acho que fica claro, todas as intervenções, todo mundo aqui quer buscar alternativa. Ninguém aqui está falando assim, governo, se vira lá para deixar, poderíamos até... E nessa linha, porque tem recurso arrecadado, inclusive, pela FEAM, né, tem recurso do Tesouro, a questão é de prioridade. Mas nós não estamos nem falando isso. Nós estamos falando o seguinte, volta atrás, não devolve o imóvel, vão criar uma comissão para buscar alternativas, vamos buscar o compartilhamento. Pedro foi muito feliz. Essas propostas, elas aparecem, Pedro. Inclusive de utilização do espaço por terceiros, é possível pensar uma formatação que auxilie na manutenção. Essas reformas necessárias, vamos ver exatamente o que é, o que, que depende do corpo de bombeiro, o que, que depende, às vezes, a própria sociedade civil, às vezes, a própria parceria, o Servas, se disponibilizou aqui. Muitas vezes, quando você tem uma coisa muito concreta, objetiva, você consegue a parceria. Os servidores, o Zé Cláudio falou bem, os servidores eles vão ser deslocados de um lugar, vai até gastar mais tempo para trabalhar, vale transporte, né, porque a cidade administrativa é muito mais longe, mas o servidor vai estar lá trabalhando. Então, essa despesa é uma despesa fixa, que não desaparece. Então, a proposta, eu sei que o Renato, do ponto de vista decisório, né, ele tem limitações, a gente entende, não vou fazer aqui também, porque eu também já fui gestor, eu e a Ana Paula sabemos, aqui ninguém está querendo fazer jogo de cena, demagogia, de jeito nenhum. A gente sabe que tem pessoas lá empenhadas, mas eles têm limites do ponto de vista do espaço decisório. Então, eu até proponho, Ana Paula, que a gente faça um requerimento aqui diretamente ao governador Zema. Zema, não feche o Centro Mineiro de Referência de Resíduos Sólidos. Porque aí o espaço está lá, o espaço da decisão é do governador. Porque ele pode orientar o secretário da Fazenda, o secretário de Planejamento, para tomar a decisão. Aí a gente senta, cria a comissão intersetorial, busca o compartilhamento. Não é simples, não. Mas é possível, por exemplo, outros órgãos
do Estado, que tem conexão com a política pública, também dá uma contribuição, faz um pulo lá para não desativar, porque se desativar vai ser uma vergonha para o terceiro, segunda maior economia do Brasil, não conseguir manter uma experiência, um espaço de êxito. Então, eu peço aqui a assessoria para providenciar também esse requerimento, para que a gente entregue, para a gente faça gestão junto ao governador Romeu Zema, para que ele não feche, não desative. Vamos formular, deixa ele o espaço aberto, vamos manter, cria uma comissão, eu acho que com criatividade, com vontade política, como disse o Zé Cláudio, é possível a gente buscar essa alternativa. E para falar que a gente só fala e não faz, para esse ano não tem jeito, porque as emendas parlamentares desse ano já foram decididas ano passado. Para o ano que vem tem. É 500 mil, da minha emenda parlamentar, eu coloco 100 mil reais para o ano que vem, para o Centro Mineiro de Resíduos Sólidos. Para não falar que a gente fala e não faz a nossa parte. Então, para o ano que vem, porque esse ano já está aprovado, para o ano que vem, pode contar lá, que a emenda agora é impositiva, é obrigado a cumprir. Vão fazendo isso, a gente corre atrás, tem as emendas da Comissão de Participação Popular, tem os órgãos de governo, não vão deixar fechar, não. O governador acabou de vender um avião, a gente não quer que vende o Centro Mineiro. Pega um pedaço do dinheiro do avião e joga lá também para o Centro Mineiro de referência em resíduo sólido. 2 milhões. Então, eu queria, acho que jeito tem. Então, com todo respeito, a gente vai apresentar essas propostas para que a gente não coloque um ponto final, como disse o Luiz Henrique, que não seja uma missa de sete. Pelo contrário, é o espaço da vida e da construção. Passo aqui para a deputada Ana Paula e depois nós vamos abrir aqui as inscrições para que as pessoas aqui também se manifestem. Então, a deputada Ana Paula, eu peço que as pessoas se dirijam ao microfone, falando o nome, de onde, qual associação, cooperativa que elas integram, e possam fazer sua manifestação. E, gente, exatamente nessa linha que o deputado André Quintão colocou. Nosso compromisso dessa escuta aqui não é um escutar por escutar, é um escutar com compromisso de ajudar, inclusive, o governo de Minas Gerais a ser responsável e a demonstrar o seu comprometimento também com essa causa. Acho que o Márcio, ali do coletivo Mundicá, que vem com a expressão artística, chamar a atenção para essa pauta, que é uma pauta extremamente importante. O Luciano, aqui do Observatório, conseguiu também traduzir bem. Nós não estamos falando apenas de um espaço físico. Nós estamos falando da continuidade da manutenção de uma política séria, que trata, sobretudo, da vida. E eu sou solidária a esse movimento. Faço também com vocês aqui um compromisso, André? Vamos somar aí mais 100 mil das minhas emendas? E aí a gente já tem 200 mil, já é importante, falta pouco para a gente conseguir essa manutenção. Quero destacar aqui a importância de uma instituição séria e renomada como a Dom Helder, que traz para esse debate a consistência, a importância do mundo acadêmico. Tudo que se constrói precisa da consciência também científica, então acho que a Dom Helder é uma parceira de primeira ordem, pode nos ajudar não só nos debates, como na prática, na vida do Centro Mineiro de Resíduos. E dizer, gente, nós temos uma manifestação clara aqui da Associação dos Moradores do Bairro Esplanada, uma entidade que envolve pessoas que estão ali se dedicando por causas, não há nenhuma remuneração, não há nenhum processo econômico de trabalho ali. É muito raro a gente ter equipamentos públicos abraçados de verdade pela população, pela sociedade. Acho que a fala do Pedro, a presença das pessoas aqui do Esplanada também, a conversa no decorrer da semana com a FEAM, demonstra esse compromisso e demonstra a disponibilidade da gente fortalecer esse diálogo. Eu que venho de uma experiência na Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, à frente da Secretaria de Participação Popular,
acredito muito que essa é uma das verdadeiras formas da gente consolidar a política pública, participando em todas as esferas. Então, vamos juntos, né, fazer essa luta. É muito importante esse momento da escuta de vocês aqui, para que, ao final, além dos requerimentos já propostos, já assinados aqui e apresentados nessa mesa, a gente fazer um consolidado e levar juntamente para a FEAM, também para a Secretaria de Meio Ambiente e especialmente para o nosso governador, para garantir aí a permanência do nosso Centro Mineiro de Resíduos. Muito obrigado, deputada Ana Paula. Então, vamos, como faz nos encontros de igreja, na fila do povo aí, o pessoal já podia se... Pode falar. Está meio alto. Oi, som. Vocês estão me ouvindo, galera? Ok, obrigada. É, meu nome é... Oi. É, eu vou pedir só a fala rapidinho, que eu quero... De só falar seu nome? É, meu nome é Juliana. Eu sou nascida e criada, fui nascida e criada no bairro Esplanada. O Centro Mineiro foi meu lugar onde eu cresci, porque eu fiz um curso chamado curso de gestão e negócios em resíduos, feitos para estudantes de escola pública do ensino médio. Fiz parte desse curso em 2008, na época até que o professor Zé Cláudio era presidente da FEAM. Depois disso, fui estagiária no Centro Mineiro, numa oficina de exposição de papel, sobre a reciclagem do papel. Eu, pessoalmente, recebi cerca de 100 escolas, 100 salas de aula que foram lá descobrir o que é o papel, como os catadores reciclavam o papel, e eu fui, no ensino médio, já participei desse evento e vejo a relevância na educação ambiental nesse sentido. Depois que eu saí do ensino médio, fui para a Universidade Federal de Minas Gerais, num curso chamado Ciências Socioambientais, e fui estagiária do Ambientação também, programa de educação ambiental atualmente no centro, no cidade administrativa, mas teve a sua essência dentro do Centro Mineiro de Referência em Resíduos. Atualmente, estou como pesquisadora do Observatório da Reciclagem, inclusive solidária, aluna de doutorado do professor Francisco Lima na Engenharia de Produção, e a gente atua junto com o Movimento de Catadores mais ou menos uns 10 anos, eu pessoalmente. Dizendo todos esses lugares de fala que estou... Também faço parte do coletivo que o Pedro apresentou. É um coletivo formado por jovens que estão querendo utilizar o espaço público para demonstrar para a sociedade que existe outro jeito. Eu só queria, assim, é muito triste estar aqui para mim, principalmente por todos esses lugares que eu vim. Então, o fechamento do Centro Mineiro é um fechamento de parte da minha história. Então, não falar aqui também é me silenciar. Mas, de qualquer forma, eu queria dizer que, além do fechamento em si, a decisão unilateral de se fechar é uma decisão simbólica, que não só simboliza, né, a FEAM e a SEMAD, que não está aqui, por sinal, uma visão míope, uma visão fragmentada do que é uma política de resíduos sólidos, que seja, no mínimo, integrada e democrática, coisa que foi demonstrado não ter, não sei se é conhecimento ou falta de interesse, não vou colocar nesses critérios. Porque política pública, garantir política pública como uma sala de reunião, simboliza a visão míope fragmentada do poder público, e é muito sério isso. Falar que estão abertos, é muito fácil também falar que está aberto depois que a sociedade civil convoca uma audiência pública para saber de um fechamento que está marcado para amanhã. Isso é extremamente sério. Isso é uma falta de respeito. Uma falta de respeito com a comunidade local. Eu, como pessoa que teve um impacto social relevante na minha vida, porque depois do curso Centro Mineiro, eu estudo, né, sobre os catadores, academicamente, sou militante da causa dos catadores, e vejo que é uma falta de respeito com o impacto social, com a função social do Centro Mineiro. Então, falar que o governo está aberto, como assim está aberto, gente? Não está aberto, não. Eles vão fechar o Centro Mineiro hoje. Se a gente deixar, se essa audiência pública não fosse convocada, a gente ia ficar sabendo quando a gente vê tudo lá do Centro Mineiro destruído, um prédio já arranha-céu lá com mais um condomínio, deixando ali cheio de trânsito, como já está, etc.
Então, não tem abertura, não está tendo. O presidente da FEAM está aqui simbolizando o governo, mas quem que foi que mandou fechar ali? Eu não sei até agora, estou querendo saber por quê. Porque, tecnicamente, não tem argumentação. Nós somos o terceiro estado brasileiro com mais lixões, são 243 municípios que têm lixão. Ok, eu acho que combate à incineração é essencial, é o mínimo que a gente tem que fazer. Mas a gente não deu resposta até hoje para lixão em Minas Gerais. Isso também é, simbolicamente, é um problema que não é colocado de jeito nenhum. E o Centro Mineiro não é um espaço físico apenas, não. Ele é um espaço cultural, artístico, social. E presta serviço. Cadê o serviço que o Centro Mineiro vai prestar numa sala de reunião na CEMAD? Não sei aonde, no centro, sei lá. Isso não é resposta para a sociedade. No mínimo, é uma justificativa falando que é custo. Cadê o investimento da política pública? Cadê a noção de política pública que não foi mostrada nessa audiência pública até agora, assim, da parte do poder público? Então, assim, reduzir um espaço de reunião, acho que os catadores vão precisar de uma reunião, uma sala muito grande, porque são 854 municípios, então imagina o tanto de catador que vai estar nessa salinha, né? E outra coisa que eu só queria colocar é que a abertura não tem que ser só uma abertura, tem que ser um respeito com todos os trabalhadores, principalmente que estão aqui, porque quando os catadores vêm para a reunião, eles estão perdendo dinheiro, que a família, são pessoas vulneráveis. Os que estão aqui... Obrigada. Os que estão aqui são pessoas que têm o privilégio de estar aqui, porque tem mais um tantão de catador que não consegue nem chegar na associação. Se a gente tivesse fechado os lixões, se a gente tivesse universalizado a coleta seletiva em Minas Gerais, se a gente tivesse infraestrutura adequada para todos os catadores em Minas Gerais, se a gente tivesse remuneração adequada, ok, podia até fechar o Centro Mineiro, até confessar, ok, conseguimos alcançar o mínimo de dignidade para essas pessoas, a gente não tem isso. E fechar o Centro Mineiro é simbolizar que essas pessoas aqui não valem nada. E desculpa, Delano. Obrigada, Juliana. Obrigada, Juliana. Seu nome? Bom dia, meu nome é Marli. Eu sou de Sarzedo, de uma associação que chama Acamares, né? Associação de Catadores do município de Sarzedo. Lá na nossa região, nós trabalhamos em duas cidades, Sarzedo e Mário Campos. Eu gostei muito da fala da Ju, porque a gente se identifica assim, porque a gente está no dia a dia, né? Junto ali nessa construção coletiva. Quando ela fala que tem um monte de companheiro lá na base trabalhando enquanto a gente está aqui. Isso, para a gente, é muito difícil. Um dia de trabalho nosso é muito pesado, né, Luiz? A remuneração nossa é muito baixa, né? Então, é muito difícil estar aqui. Estar aqui é se bancar para estar aqui. É construir esse espaço para estar aqui. Eu acho muito interessante a gente colocar... Eu vou fazer uma fala antes do Centro Mineiro, que é a questão da Bolsa Reciclagem. Eu fico tão preocupada de ouvir da FEAM a discussão da Bolsa Reciclagem, nessa questão tecnicista. Eu acho que vocês esqueceram, vocês estão trabalhando com catadores. Eu, por exemplo, a minha formação passa pelo Centro Mineiro, sabe? A única ferramenta de inclusão, de empoderamento, de informação, da gente estar sentando junto com ORES, da gente estar construindo a política pública redonda, é o Centro Mineiro de Reciclagem. Aquele espaço, nós construímos ele, ninguém deu para nós. Foi conquista. Eu não estava no primeiro momento, eu sou uma geração que estou vindo agora. Eu não vou entregar o Centro Mineiro. Não vou, porque nós não podemos fazer isso. Catador é resiliente, a nossa história é de resiliência. A gente vai para a rua e se vira e faz dinheiro. A gente fica sem receber o Bolsa Reciclagem, ó, meses que veio desde o governo Pimentel. E que agora o governador Zema faz a mesma discussão com nós. E quer tratar o Centro Mineiro, vai sair, gente. Porque a gente tem uma sala técnica, que vão ter uns técnicos, vai receber os catadores. Eu queria dizer que é importante para vocês que são técnicos e que estão à frente de uma gestão, procurar saber o que é o Centro Mineiro de Resíduos Sólidos. De fato, lá é o nosso território. Fechar território não pode. A gente se empoderou daquele espaço. Ali a gente se construiu. Ali nós construímos quadros nossos, que são nossas referências, que viajaram o mundo, o Brasil. Está sentado um quadro nosso aí de representação, que é o Luiz. Né? E aí, quando a gente fala que o outro está lá, eu queria lembrar uns catadores que, através do Centro Mineiro, eu conheci.
que é o pessoal do norte de Minas, né, né, Valdete? E o pessoal lá do Jequitinhonha. Como é que vocês acham que fazer política pública lá é fácil? Construir. Nós que estamos aqui na Grande BH, é um desafio. A gente tem acesso ao André, que é parceiro, a gente tem acesso à direção do movimento todo dia, a gente vai atrás do INSEA, a gente discute, a gente concorda, a gente discorda, a gente constrói junto. Quem está lá, é difícil a política pública chegar lá. E quando o Estado é burocrata desse jeito, você imagina se vai chegar. Então, nós não podemos abrir mão do Centro Mineiro. Isso é um desrespeito com os catadores. Nós não vamos fazer isso. E a gente queria também registrar que é o seguinte, nós catadores temos uma vida de resiliência, de luta, não é a primeira, nós não abrimos mão do nosso espaço, nós sabemos fazer política pública, tanto que a gente está aqui, aberto ao diálogo, à construção, mas nós devemos ter uma solução para o Centro Mineiro. Mas também eu queria fazer um provocativo entre nós. Eu acho que tem que ter uma comissão, mas essa comissão também tem que dar resultado para essa base aqui. Quem que vai captar recurso, como é que é? Porque dá visibilidade técnica, né? Eu conheço um monte de técnico que ganha dinheiro e fala em nome dos catadores, e nem muitas vezes a gente vê um resultado concreto. Aí a gente chega nessa política, gente. Infelizmente. Né? Então, nós temos que exigir da nossa equipe técnica, porque o técnico que trabalha para o catador, ele está sabendo que ele está trabalhando na política de empoderamento de homens e de mulheres. E, no caso da nossa categoria, a maioria é mulher. É negra. E é isso. Então, é um trabalho de inclusão social diferenciado. As nossas referências... Nós construímos é no olho, nossos saberes é na vida. Então, o técnico for lá, ele vai saber que ele vai fazer a defesa do nosso território, do nosso equipamento, e que nós somos bons demais, viu, gente? Nós passamos por vários governos, né? Vamos falar de vários governos, vários técnicos, vários coordenadores naquele centro, e nós resistimos. E nós estamos aqui. E não é agora, com todo o respeito ao governador Zema, que nós vamos desistir. Nós somos tão resilientes que eu estive no Cupam, na última reunião do Cupam, viu, André? Para a gente discutir que, infelizmente, a minha cidade, que é Sarzedo, nós temos um incinerador, um dos maiores da América Latina, a 150 metros da casa das pessoas. Isso é um absurdo. Está lá em Sarzedo. E sabe quem está, quais as lideranças que estão na frente dessa luta? Os catadores. A gente tem sofrido muito por isso, eu, enquanto presidente da associação. A gente precisa muito de ajuda lá. Nós temos trabalhado, assim, de doer a alma. Além de tudo, ainda vem a questão das mineradoras, que nós estamos sofrendo também. Então, não é uma luta fácil defender o meio ambiente e ainda produzir, porque, com todo respeito aos intelectuais, nós, catadores, nós temos que trabalhar para produzir, para estar aqui. Para vocês terem uma ideia, no nosso grupo lá da Acamar, a gente dividiu o grupo. Tem um grupo lá produzindo, tem outro grupo aqui. Você tem que ver para vir, gente. É uma discussão realmente democrática. Por que que vai vir? Quem vai vir? Né? Tem uma técnica lá, começou a trabalhar agora, falei, filhinha, vamos embora. Está ali a Nilce, vamos para lá. Porque para defender catador tem que entender, não só teoricamente, mas compreender como é que é a nossa luta diária. Então, aqui, eu faço um apelo ao governador Zema. Eu estive lá no Cupam, fui lá pedir para falar, na hora que estava saindo, eu chamei o vice-governador do Estado, falei para ele, olha, estou querendo fechar o Centro Mineiro de Resíduos Sólidos. Eu fiquei sabendo naquele período. Falei com o vice-governador, ele sabe disso. Nós não vamos aceitar que feche o Centro Mineiro, é o nosso espaço, é o nosso território. Ali a gente faz política efetiva de amor, de carinho, de troca. A gente se empodera na fala, de falar, a gente aprende a falar, a gente aprende a construir nossa política pública, a gente tem acesso à academia, isso para nós é muito importante. Então, o Centro Mineiro não é só uma questão burocrática. O Centro Mineiro é o nosso espaço, é o nosso território, e aqui eu falo, assim, muita menção lá, norte de Minas e Vale do Jequitinhonha, porque eu fiquei muito sensibilizada de trabalhar lá, eu conheci a realidade dos catadores só aqui na Grande BH, indo para lá e vendo aquela necessidade, eu conheci os catadores de Pai Pedro, gente, na época ganhava R$50 mensais. Aí nós vamos fechar o Centro Mineiro, que é um espaço que faz, é política, é fomento, sabe? Então, assim, a gente precisa, nós não vamos abrir mão, não vamos abrir mão, nós vamos para lá, nós vamos abraçar o Centro Mineiro, não vai ser fechado, com todo respeito aí ao poder público colocado, mas nós vamos resistir,
Nós vamos resistir. Obrigado, Marli. Não vamos deixar, não. E só para fechar, gente, que se faça uma comissão, sim, né? A gente quer agradecer o mandato do André, da Ana, né? A Ana, eu só tinha visto, assim, né? Que bom, viu, Ana? Mulher negra, firme, forte, que está aqui na Assembleia, né? Na defesa do nosso povo, né? Tudo é nosso, né? Então, isso é muito bom. E falar para vocês o seguinte, quando o André fala, por exemplo, vou fazer uma emenda de 100 mil para o Centro Mineiro e a outra deputada fala que vai fazer uma emenda de 100 mil, eu queria provocar aí o mandato da Beatriz Cerqueira, né? Que a Beatriz também é uma mulher de luta e de Sindiúti, tem uma relação conosco aí no movimento social, fazer uma provocação ao mandato do Rogério Correia. Eu estou falando dos parceiros próximos que a gente tem, mas tem outros mandatos também, né? O Betão, agora, que chegou lá de Juiz de Fora, é um companheiro de anos, né, André? Também está chegando na Assembleia. A gente procurar esses mandatos também, pra, e aí já é uma contribuição, né? A FEAM fique sabendo que nós, catadores, aí, a gente já está contribuindo. Né? Nós vamos chamar esse pessoal, vamos sensibilizar para estar ajudando financeiramente e que a FEAM olhe a política mais redonda, tem jeito de buscar, tem jeito de apertar. Eu não entendo orçamento, mas se precisar a gente vai entender. Tem como vocês olharem lá na conta, porque falar para mim que 55 mil é muito dinheiro, falando que está pagando folha, não é não, porque nós fazemos, lá na nossa cooperativa, né, gente? A gente faz a gestão, a gente se vira. A gente paga, sabe? A gente faz retirada de 10 catador, quando não tem, né, Nelly? Né, Silvana? A gente se vira nos 30 mil, o fio, o trem sai, tá? Ó, oh, e vai. Você também vai achar. Isso é bom de serviço. Né? Nós acreditamos, vai achar. E o governador Zema também, é porque ele não tem experiência ainda de lidar com esse povo. Nós somos abertos, a gente não morde, a gente tem respeito institucional. A gente convida ele a ir para o Centro Mineiro, a passar um dia, a receber os abraços calorosos que só o nosso povo dá. Ver os nossos saberes, ver as nossas histórias. Né? Por que, que a Marli está falando isso? Como é que foi isso? Quem que é a mãe dela? Foi catadora em Belo Horizonte? Como é que é isso? Então, a gente tem muito orgulho. E a gente, nesse momento de crise, sabe? Que as grandes mineradoras estão destruindo Minas Gerais. Nós já trabalhamos por Minas há muito tempo, ó, fazendo reciclagem. Mas é muitos anos. Fazendo economia solidária. Então, o governador ele precisa ter essa experiência. Isso é importante. E a gente quer somar com o governo. Né? Porque vão passar vários governos. Então, chegou o novo governador, vem conhecer a gente. Vem sentar com a gente. Vem participar de uma reunião do Ores. Mas vem o governador também. Né? O vice, para eles sentirem a nossa capacidade de resiliência. Porque nós somos o povo brasileiro. Nós temos essa resiliência. Ela é nossa. E nós não vamos perder o centro, não. Muito obrigado, Marlene. Bom dia a todas e a todos. Meu nome é Camila, eu sou servidora do Ministério Público do Estado de Minas Gerais e eu trabalho na Coordenadoria de Inclusão e Mobilização Social, CIMOS. Alguns de vocês eu já conheço. Né? E eu trabalho lá, o coordenador da CIMOS é o Dr. André Sperling. E eu gostaria de falar algumas coisas. Né? O Centro Mineiro e o Bolsa Reciclagem, eles vieram para consolidar a coleta seletiva solidária como política pública. A luta da coleta seletiva solidária ela é antiga já, uma luta dos catadores e da sociedade como um todo. Mas essas políticas são importantes pra, foram importantes para consolidar essa luta, né? Consolidar a coleta seletiva como política pública. E a minha fala e a nossa fala aqui, enquanto CIMOS, vem para reforçar que o Ministério Público reconhece a importância do trabalho do Centro Mineiro de Referência em Resíduos, tanto no trabalho que ele desempenha, no apoio aos municípios para a implementação da coleta seletiva com catadores, né, nos municípios de Minas Gerais, quanto através do Bolsa Reciclagem, com o pagamento pelos serviços ambientais prestados pelos catadores. Né. Então, a ideia é falar um pouco disso, de reconhecer essa importância desse trabalho do Centro Mineiro, né, e dizer que qualquer ameaça a essas políticas públicas é um retrocesso, tanto na luta dos catadores, quanto para a sociedade civil, de um modo geral. Então, queria reforçar a importância de que sejam escutadas as pessoas, as propostas da comunidade e da sociedade civil e dos catadores para esse espaço, para que não haja mais retrocesso. Muito obrigado, Camila. Bom dia a todos e todas.
Meu nome é Márcio Vezoli, eu sou ator, professor, arte educador, mobilizador social e apaixonado pela reciclagem. Peço, por gentileza, a sua atenção, senhor Renato, porque mais do que o Márcio, eu quero te apresentar uma pessoa. Dom Catatudo. Não posso ver nada desperdiçado, parado ou querendo ser fechado, que eu dou um jeito de transformar. Pois nessa vida, nada se desperdiça, tudo se ressignifica. Por que, então, não ressignificar o Centro Mineiro de Referência em Resíduos, senhor Renato? Pessoal, é uma questão afetiva que eu vou trazer para a gente. Não sou técnico, não sou burocrata, escolhi ser artista ou a arte me escolheu. Não sei a ordem, mas sou muito grato por ela. E talvez a gente precisa ter um olhar mais humano para essa questão. O Centro Mineiro de Referência em Resíduo é apenas um adolescente de 12 anos. Mal conhecido por muitos mineiros, mal conhecidos por pessoas da região. Será justo interromper a vida de um adolescente, metaforicamente, mas como acontece dia a dia no nosso país, é mais um adolescente que não teve a chance nem de ser conhecido, nem de crescer, de continuar sonhando e atingir novos resultados. Falo disso porque a minha relação com o Centro Mineiro, ela começa de uma maneira despretensiosa, participando de eventos de lixo e cidadania, mas, antes disso, eu já venho lá de quase 20 anos atrás, da equipe de teatro do Atetu SLU. Foi meu primeiro emprego na vida, quando a Prefeitura de Belo Horizonte trabalhava com mobilização social, falando de várias questões por lugares incríveis da cidade. Eu tinha 16 anos e tive a oportunidade de ter meu dinheiro falando dessas questões. E aí, eu esqueci de falar, eu faço parte da Associação dos Moradores do Esplanada, sou morador de Esplanada, nascido e criado lá, estou como diretor de cultura e fico pensando na potência que esse lugar tem. Há 5 anos, quando eu volto para BH, eu procuro o Centro Mineiro para levar ideias e continuar projetos. Foram passando vários coordenadores e a gente, infelizmente, foi ficando nas discussões. O projeto Portas Abertas, que aconteceu lá, levando escolas, é um sonho, seu Renato. Vamos deixar esse sonho morrer, não. Levar crianças da rede municipal, particular, estadual, para descobrir que nem tudo que há no lixo não é lixo, não. Que a gente tem que parar de enterrar lixo, porque não vai nascer sacolinha de supermercado, caixinha de leite não dá em pé de árvore. Não dá. É preciso parar de enterrar. É preciso criar novas políticas. E de uma maneira lúdica, pelo menos é a que eu sei fazer, nas crianças, a gente atinge muito. E elas são o futuro. E outra coisa. Eu estou aqui de Dom Catatudo por gratidão. Por quê? Esse personagem surgiu no encontro com vocês. Eu não ganhei só um lugar de referência, eu ganhei uma família. Os catadores, eu estou falando em meu nome, Dom Catatudo, e da minha companheira Dona Recicla, nós estamos chegando em lugares que eu nunca imaginei. Nós estivemos em Brasília, representando os catadores. Hoje essa galera abraça a gente como mascote. É um prazer, é um privilégio, sabe, poder representar essas pessoas que vivem dignamente dos resíduos. Então, pessoal, eu nunca fiz isso, eu agradeço publicamente, porque Dom Catatudo e Dona Recicla só existem por causa de vocês. O nosso muito, muito obrigado. E aí o que eu falo é, vamos dar vida, vamos dar oportunidade para esse lugar, porque soluções, elas existem aos montes, assim, sabe? E o Centro Mineiro, um lugar que eu tenho muita gratidão, porque nós estamos fazendo várias cidades do interior, onde está tendo lançamento de coleta seletiva, levando essas informações. Semana passada eu estava em Baldim, região, por indicação do Centro Mineiro. Então é um lugar que, por mais que tenha todas essas questões, está fazendo. O verbo é fazer. Ele ainda está lento e pequeno, mas a gente pode ampliar essa capacidade. E em nome dessas pessoas que representam o Centro Mineiro, eu queria dizer que a gente sempre está presente, porque é assim a nossa conversa. SMNR! Eu falei até errado, já misturei o Centro Mineiro com o Movimento Nacional.
MNSR! São sempre presentes. E para quem ainda não conhece a voz dessas pessoas, eu queria ter a honra de poder te apresentar. A quem diga olê, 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 olá, catador de norte a sul e de acolá, nessa marcha sem parar. Unir é reciclar. A quem diga olê, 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 olá, catador de norte a sul e de acolá, nessa marcha sem parar. Caminhar é resistir e se unir é reciclar. O meu muito obrigado e que o senhor e todas as pessoas responsáveis por essa atitude que vai ser mudada, pensem com muito carinho nessa noite, tá bom? Bom dia! Bom dia. Eu quero, em primeiro lugar, cumprimentar a deputada Ana Paula e os demais homens que compõem essa mesa. Eu sou Adriane, recém-aposentada, ex-funcionária do Ministério Público, assistente social, que agora intensifiquei a minha participação enquanto cidadã junto aos movimentos sociais. E componho também o coletivo Esplanada junto com os jovens, apesar de ser mais velha. E estamos, assim, vivendo uma experiência de estudo e buscando, né, fazer ações para experimentar a democracia participativa no território, no bairro Esplanada Pompeia. Sou moradora do bairro Esplanada, fui nascida no bairro Pompeia. Esses dois bairros, eles praticamente se confundem em termos de território. Sou também membro do Movimento Fé e Política da Paróquia da Pompeia, né, que estabeleceu várias parcerias com o Centro Mineiro em outros momentos. E hoje a igreja abraça a campanha da fraternidade, né, Fraternidade de Políticas Públicas, e também participo do Observatório Social de Belo Horizonte, que é uma organização que faz o controle do orçamento público, porque a gente não faz política pública sem orçamento público. E aí eu quero trazer aqui uma informação que eu ouvi, eu quero compartilhar e pedir ajuda para que a gente possa buscar o esclarecimento para ver se realmente é verdade. Dentro dessa lógica de que precisa ter orçamento para fazer política. Então, parece que existe um recurso de uma emenda parlamentar federal para o Centro Mineiro. Né? Então, assim, fica aí, né? É uma notícia, eu não tenho a certeza, ouvi várias pessoas falar, então, eu acho que é importante buscar, e também uma iniciativa da Suvinil, de que doaria tintas para a pintura do Centro Mineiro. Né? Então, assim, são questões importantes até para buscar a veracidade dos fatos, né, diante desse momento que a gente vive aí de tanta notícia falsa. E lembrar só do acervo que o Centro Mineiro tem, biblioteca com volumes assim, maravilhosos, né, e que talvez não se encontrem em lugar nenhum. E também o acervo de obras de arte. A gente não pode deixar isso se perder, porque perder um acervo desse é perder a história, é perder a memória. Né? E nós precisamos é resgatar. E lembrar, por último, que existia uma proposta de cessão de parte do espaço para o Grupo Galpão, que é um grupo de teatro reconhecido internacionalmente. Então, assim, o que a gente precisa é resgatar e buscar essas parcerias de peso para manter o Centro Mineiro. E, por fim, eu quero colocar aqui o Observatório Social de Belo Horizonte, à disposição para assessorar os catadores nessa questão da resistência do Centro Mineiro, para verificar o que tem de orçamento, o que a gente pode fazer, né, para buscar aí recursos para manter o Centro Mineiro. É isso, muito obrigada. Obrigado. Me desculpe só um minuto, é porque ela falou uma coisa muito importante, que é o acervo de arte. Eu recebi uma correspondência do artista plástico Eymar Brandão, assim, surpreso, que ele recebeu uma comunicação do Centro Mineiro querendo devolver para ele 30 obras de arte, que eu nem sei quanto que vale, mas vale mais de 300 mil reais. Você pega um quadro do Eymar Brandão,
vale pelo menos R$5.000, um quadro pequeno. São painéis do tamanho de uma porta, que foi um projeto de pesquisa que foi pago por, lá pelo próprio Centro Mineiro de Referência de Resíduos, e que... cadê esse acervo? Sabe, Renato, eu acho que esse acervo, sem contar também as Madonas que o Oceano disse, que inclusive devolveram para ele, e são patrimônio do Estado. Eu peço ao Renato que possa reaver isso. Em último caso, que se faça um leilão dessas obras de arte, porque ele é patrimônio do Centro Mineiro. E é um valor inestimável. Então, é preciso recuperar esse patrimônio, não é, que estava lá jogado. Obrigado. A última inscrita. Bom dia. Meu nome é Ivaneide. Eu faço parte de uma cooperativa de catadores da Pampulha, a Comarp, e também estou aqui representando a Rede Sol. Sou conselheira também do Conselho de Economia Solidária Estadual, conselheira estadual. Primeiro, a minha grande preocupação, e que já foi colocado aqui, que a data é prevista, né, para a devolução do Centro Mineiro é amanhã, dia 30. Eu acho que, como encaminhamento, a gente tem que alongar pelo menos esse prazo para essas discussões. E entendendo a importância daquele espaço para todos nós catadores, como já foi citado aqui inúmeras vezes. Outra pauta de discussão, eu acho que precisa, que é um grande anseio dos catadores, é a retomada do pagamento, né, do Bolsa Reciclagem. Há 2 anos não é pago, não é colocado, não é falado. E todos os nossos companheiros estamos aqui, em número muito pequeno, representando os catadores em Minas Gerais, até pelo período, né, pelo tempo que foi feita essa mobilização, mas sabemos da nossa responsabilidade de que é de cobrar, né, pelos direitos nossos reconhecidos e pelo trabalho que nós prestamos. Então, André e toda a mesa, eu acho que a gente precisa voltar a essa discussão em pauta e retomar esses pagamentos, porque já são dinheiro que já era garantido a nós e que não chega, né, até os catadores. Muito obrigada. Bem, estamos chegando ao final da audiência. Eu só... nós estamos aguardando, a deputada Beatriz está coordenando uma audiência pública aqui no teatro sobre a questão da mineração lá em Barão de Cocais. Ela está vindo para a gente aprovar aqui os requerimentos, com quórum, para a gente não ter que esperar até quinta-feira ou quarta-feira que vem, então a gente já aprova. Agora, tem uma questão emergencial, Renato, que eu queria... que há um pedido de todos, né, uma solicitação de prorrogação do prazo para a gente fazer a movimentação política, né? Vocês já estão fazendo, inclusive, né, no dia de hoje. Nós estamos fazer formalmente com os requerimentos. Nós mesmos vamos procurar o líder de governo aqui na Assembleia também para fazer essa mediação com vistas a não fechamento do Centro Mineiro. Então, eu queria te ouvir. Como que você vê essa questão, essa possibilidade? Porque hoje você é a maior autoridade aqui do governo, e a gente tem que deixar claro nesse diálogo, quer dizer, não somos nós, deputados, que impedimos o fechamento, nós somos poder legislativo. A gente pode até criar na reforma a existência do Centro Mineiro enquanto uma unidade administrativa. Agora, se vai funcionar lá em outro lugar ou numa salinha... aí o executivo tem essa autonomia. Então, eu queria ouvir aqui do Renato sobre essa situação. A palavra, Renato. Alô? Estão escutando? Com relação à questão da devolução efetiva do Centro Mineiro para a Fazenda, ou o fechamento dele, o que é que a proposta que eu venho trazendo é o seguinte: nós vamos manter lá o mínimo de operacionalidade lá, que seria os porteiros durante o dia e a limpeza geral do espaço. A gente tem uma dificuldade de colocar pessoas lá, porque nós não temos autorização do Corpo de Bombeiro, e fazer qualquer evento lá é um risco
para esses eventos, né, para as pessoas que vão participar. Então, o que eu estou me comprometendo aqui é da gente ter, durante a parte do dia, porteiros que vão atender lá, que vão abrir o portão, vão fazer a gestão daquele local, e mais uma faxineira. Isso a gente já estava planejado para ser feito. E, continuando, a equipe técnica que faz a recepção do material, das notas fiscais, do Bolsa, reconduzindo eles para o próprio centro, né? Para ter uma estrutura mínima. Tá? Proposta é retornar. Deixa eu esclarecer. É retornar o atendimento que é feito para recebimento das documentações referentes ao Bolsa para o Centro Mineiro, a equipe que faz esse atendimento, e manter ali uma estrutura durante o dia para esse atendimento e para essas pessoas ficarem lá. Pessoal, vou pedir um minuto para você, só para a gente votar aqui os requerimentos, aí depois já tem três inscritos. Então, vou só perguntar aqui à assessoria se a deputada... Suspendo por um minuto, porque é fundamental a gente aprovar esse... Já está chegando. Isso aí, Beatriz. Deputada mais esperada aqui da manhã, viu, Beatriz? Primeiro, gente, queria agradecer muito a Beatriz, suspendeu uma reunião lá para vir. Então, vamos ser breve, Beatriz. É a proposta do governo Zema de fechar o Centro Mineiro de Referência em Resíduos Sólidos, situado na Rua Belém. Então, primeiro requerimento, deputados que subscrevem, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3, alínea A do Regimento Interno, seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providências para manter em funcionamento o Centro Mineiro de Referência em Resíduos, na Rua Belém, número 40, Pompeia, Belo Horizonte, ou Esplanada, né, ali está na divisa, e criar uma comissão formada por representantes do governo e da sociedade civil para discutir alternativas sustentáveis para a sua manutenção. Em votação, senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. O outro requerimento, seja encaminhado à SEMAD, pedido de providências para regularizar o pagamento do Bolsa Reciclagem às cooperativas e associações de catadores. Em votação, senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. E o outro requerimento, também à SEMAD, solicitando pedido de informações sobre autorização de funcionamento de incinerador de resíduos sólidos no município de Boa Esperança. Eu vou acrescer aqui, e Sarzedo. Em votação, senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado requerimentos. Eu vou acrescer o quarto requerimento, nos mesmos termos que foi mandado à Secretaria de Meio Ambiente, que a gente mande também para a Secretaria de Estado da Fazenda, providenciar o pagamento do programa Bolsa Reciclagem. Então, em votação, senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Pergunta a deputada Beatriz se ela quer dar uma palavrinha. E depois eu retomo ali com a nossa fila do povo. Gente, é só uma breve saudação, de luta. Acho que nós temos um processo muito importante para fazer nessa casa, nessa Assembleia, que é a garantia de direitos, de políticas públicas e que o Estado esteja a serviço do povo. E, quando o Estado não está a serviço do povo, nós temos que atuar com mais força ainda. Então, essa casa tem que estar sempre cheia daquelas pessoas que trazem as suas demandas. Eu estava dizendo na outra audiência, a gente tem que ocupar essa Assembleia com as nossas vozes, com os nossos corpos, com as nossas denúncias, com as nossas vidas, com as nossas
essas reivindicações. Quando a gente não faz isso, a política vai para o lugar que não é a política que interessa ao conjunto da classe trabalhadora no Estado de Minas Gerais. Então, contem conosco e eu vou continuar meus trabalhos na comissão. Convido, né, uma comissão, a Comissão de Direitos Humanos, que está debatendo a violação de direitos e a situação da população de Barão de Cocais e região em relação à mineração. É um debate fundamental para todos nós, porque nós já vimos reiteradamente como a Vale mata, mente, assassina os nossos rios. Então, é dever também nosso impedir que esse ciclo de destruição continue. Então, um forte abraço e boa luta para a gente. Muito obrigado, Beatriz. Boa audiência. Gilberto. Oi. Eu acho que os companheiros, companheira falou, né, tudo sobre a questão do Centro Mineiro, né? Eu estou de acordo. Agora, uma coisa que eu acho que a gente tem que deixar explicitado para o governo do Estado, né, para a Assembleia Legislativa, é o seguinte: quando a gente elege, né, os representantes, a gente não elege os representantes para sacanear com o povo, não. Porque o Centro Mineiro, ele é um espaço que é do povo, é um espaço que é de uso coletivo, é um espaço que atende a comunidade ali em torno do bairro Esplanada, é um espaço que sempre atendeu os catadores a nível, né, do Estado de Minas Gerais. Todo mundo aí acho que já ouviu a importância, né, tudo que já aconteceu, tudo que foi feito, tudo que está sendo feito, né, essa coisa, vou deixar um guarda lá, vou deixar, isso vai, independente disso, a gente quer que o Centro Mineiro continue, a gente quer ter um diálogo, porque o Estado não pode tratar, por exemplo, a gestão pública como uma empresa, não pode só enxergar números, não pode só enxergar passivos. A gente não está gerindo uma bodega, não está gerindo uma empresa, a gente não está gerindo uma holding, a gente está gerindo... Vocês estão gerindo o Estado. O Estado, ele é feito para servir a população, ele é feito para servir o povo. Senão, não tem sentido nenhum, por exemplo, eu ter um RG, ter uma habilitação, ter um passaporte, e bater no peito e falar que eu sou cidadão de um país, que o país ele só vai olhar economicamente, ele só vai olhar... Vão cortar, mas vai cortar gasto em quê? Vão cortar gasto ali no instrumento público ali que atende a população. Vão cortar gasto na saúde. Vão cortar gasto não sei no quê. Mas não corta gasto, por exemplo, na casa legislativa, não corta gasto com o governo, não corta mordomia, sabe? Então, a gente, é por isso que a classe política está ficando desacreditada. E quando a classe política fica desacreditada, isso é um perigo, a democracia corre um risco. Então, se o Estado aqui não puder dar o exemplo, se o Zema ele não começar a escutar o povo, né, os deputados, a Assembleia, todo mundo escutar o povo, falar o que o povo quer. A gente, tudo bem, a gente tem que economizar, ok, eu concordo, né, não pode ser desperdício de dinheiro, mas, pô, se é uma coisa que está atendendo, é uma coisa que está gerando trabalho, está gerando renda, é uma coisa que está beneficiando o social, essa coisa tem que ser mantida. E o Estado precisa respeitar o que é a vontade do povo, porque a gente elegeu. O governo do Estado, elegemos os parlamentares e, consequentemente, todo o funcionalismo público está aí, é para servir a gente que paga essa máquina pública, a gente que paga os impostos, né? Então, é mais ou menos isso. E o Centro Mineiro tem que ter uma discussão, ele tem que continuar aberto, ele tem que continuar funcionando, ele tem que ter investimento, porque aquilo ali é um espaço muito importante e tem potencial. Agora, se o governo não enxergar potencial, nós, que é sociedade, a gente vai ter que ser obrigado a fazer aquilo que o governo não está fazendo, ir lá e mostrar para ele, ó, governo, é isso, a viabilidade é essa, né? E nós vamos resistir. Então, agora, a última companheira, e a gente encaminha. Bom, meu nome é Vilma, bom dia a todos, meu nome é Vilma, sou representante de uma cooperativa de catadores no Grande de Freitas, Taquaril, moradora do Alto Veracruz, bem próximo ao Centro Mineiro de Resíduos, há mais de 40 anos, e ele prometeu para a gente aqui que vai manter o Centro Mineiro aberto. Só que, neste momento, nós estamos aqui e eles estão desocupando lá o Centro Mineiro, tirando o que tem lá. E aí a gente quer é saber dele se vai manter, por quanto tempo vai manter essa data lá de funcionamento do Centro Mineiro. Nós só vamos sair daqui com essa confirmação dessa data aqui, de manutenção do Centro Mineiro de Resíduos. Com a palavra o Renato, e a gente caminha para o encerramento. Com a palavra o Renato.
Só esclarecendo, o Centro Mineiro tem uma série de equipamentos que são não só da FEAM, mas são do Servas também. E nós temos uma situação ali no próprio prédio que ele já foi alvo de inúmeros arrombamentos. Então, a gente pensou numa estruturação de, inclusive, tirar a maioria dos equipamentos que tem valor, justamente para não ter essa questão. Então, nós temos que esclarecer o seguinte. Foi feita essa mobilização justamente para não trazer mais incertezas com relação aos equipamentos que estão lá. Nós vamos precisar fazer um processo agora de retomada dos materiais básicos para esse atendimento lá para o setor. Então, o compromisso é de retornar. A gente vai ter um tempo para fazer isso, porque os equipamentos já foram retirados, a grande maioria, principalmente computadores, e a gente retornar esse atendimento para lá. Esse é um processo que tem que acontecer. Eu acredito que, com uma semana, a gente consiga resgatar a equipe para essa área. Então, o compromisso seria, sem ser nessa segunda-feira, na outra segunda-feira, a gente retomaria o atendimento do Bolsa Reciclagem lá e a definição de portaria para manter o centro aberto. Bem, gente, agora é a última mesmo, porque, inclusive, eu acertei o horário com o Luiz, porque vocês têm uma mobilização lá, e para a gente dar o encaminhamento. Então, a última inscrita. Por favor. Meu nome é Zuméia Dias, sou a presidente de São João del Rei, da Ascas, lá de São João del Rei. A Ascas, ela era uma associação que ela não era reconhecida nem pelo governo, nem por ninguém. Fomos nós que lutamos para chegar aonde a Ascas chegou, através do Centro Mineiro e do Movimento Nacional. Então, aqui, gente, eu estou fazendo apelo. Centro Mineiro tem que permanecer aberto, junto com meus companheiros na frente. Muito obrigado. Palavra Luiz Henrique para as considerações finais. Bom, gente, as considerações finais são bem rápidas. Eu acho que foi satisfatório aqui para nós a audiência, né? Lógico que a gente precisa ainda dialogar como vai fazer tirar os outros encaminhamentos relacionados não só esse paliativo que a gente está fazendo, mas é importante esse paliativo que garante para nós, pelo menos, no mínimo, um ganho de tempo, né? Para a gente pegar e discutir concretamente, André, algumas alternativas desse grupo aí para poder realmente reestruturar o Centro Mineiro e fazer com que ele cumpra a sua função plenamente que tem para cumprir, né? Fazendo todo o atendimento, os cursos que tinha para a comunidade do entorno, enfim, todas as atividades lá desenvolvidas. E também para que ele continue sendo a referência para o Brasil, né? Hoje nós estamos na Assembleia Legislativa sendo reproduzido aqui o pagamento de serviços ambientais, né? Que demos o nome de Bolsa, talvez a gente tire uma resolução lá no Comitê Gestor de mudar esse nome, não sei se é possível a lei, né? Porque Bolsa dá uma outra conotação. Em Fortaleza já foi votado em primeiro turno, no Mato Grosso também já foi, e em Goiás, né? E também estão em processo de aprender com o Centro Mineiro para a criação do Centro Mineiro nesse estado. Então, nós temos esse ainda além de cumprir, temos ainda esse papel que é muito mais importante, que é servir de referência para esses outros estados nos seus processos de organização. Queria aqui fazer um apelo aqui, a gente, infelizmente, a gente sabe da agenda do doutor André, né? E ele não pôde estar presente, queria fazer um apelo aqui para a Camila levar para o doutor André para nós, porque nós só acreditamos na garantia de direitos se a gente tiver uma mediação do Ministério Público. Porque, na realidade, a gente está vendo o que está acontecendo, né? E aí essa mediação é importante, eu não sei... Queria que o Ministério Público, o vice, viesse com a gente nessa luta, né, porque é quem tem garantido, né, que os direitos nossos realmente venham de fato e não na teoria. Né. Então, é só esse apelo que eu queria fazer para a Camila levar para o doutor André para nós, para ele tentar passarmos acompanhar de perto essas discussões do Bolsa e também do fechamento do Centro Mineiro. Obrigado.
Obrigado, Luiz. O Rafael, você gostaria de alguma mão? Professor Zé Cláudio. Bom, eu queria agradecer a oportunidade de estar participando mais uma vez, discutindo com vocês a importância do Centro Mineiro de Referência Resíduos. E aí, somando ao que o Luiz falou do Ministério Público, sabe, André, ele é um parceiro muito importante, não só pelo papel que ele tem, não é, da defesa dos direitos, mas também porque o Ministério Público ele tem um fundo, não é, que ele pode financiar projetos de interesse ambiental. Então, eu acho que trazer o Ministério Público para essa discussão de como nós vamos poder continuar com o Centro Mineiro, né, porque o que o Renato, até eu parabenizo ele pela coragem de estar assumindo do Centro Mineiro voltar a funcionar, atender os catadores, mas nesse processo de como viabilizar, vamos dizer, o funcionamento pleno do Centro Mineiro, nós vamos precisar de recursos e o Ministério Público aí vai ser um parceiro muito importante, não só com as suas competências legais, mas também com esse fundo que ele tem. Né? Me despeço dizendo que, como representante aqui da academia, da Dom Helder Câmara, né, nós temos feito algumas discussões, alguns de vocês têm participado dos nossos seminários lá, e nós também nos colocamos à disposição para trabalhar com vocês cada vez mais, porque é um trabalho que nós acreditamos de enorme importância, não só para a área social, mas para a área ambiental também. Muito obrigado. Obrigado, professor Zé Cláudio. É o Pedro, para as considerações finais. Eu acho só que tem que manter o pessoal, porque, assim, se sair pessoal de lá, o caminho fica mais difícil. Então, assim, se o compromisso do governo é manter o pessoal, dá um voto de confiança, né? E outra, no futuro, abrir para a comunidade toda, porque acredito que quanto mais agregar, mais firme fica a defesa. Enfim, aí são os segundos passos. Mas o primeiro, realmente, é manter o pessoal lá, porque sem pessoal, a gente sabe que fica inviável a resistência. Enfim. Muito obrigado, Pedro. Com a palavra, o Rodrigo Servas. Agradecer o convite. Me comprometi aqui de levar toda essa discussão, tudo que foi discutido aqui para a presidente Alexa, no Servas. Eu tenho certeza que ela vai ficar muito sensibilizada com toda a causa. Obrigado. Com a palavra, o Luciano, do INSEA. Eu também gostaria de agradecer. Eu acho que tivemos aqui uma manhã rica, né, de cidadania, de construção coletiva. Fiquei na dúvida do encaminhamento quanto à comissão para se pensar caminhos, alternativas, até para fortalecer aí o que foi o encaminhamento aqui da audiência, nesse sentido de somar com a FEAM e, junto aí com o governo, pensar esses caminhos. Nós, do Observatório, né, da Reciclagem, somos 8 organizações, que incluem 3 universidades, a Universidade Federal de Minas, a Universidade do Estado e a Unicamp, de São Paulo. E toda a nossa rede também se coloca, aí, junto com o Movimento de Catadores, à disposição para trazer proposições, ajudar a mediar o diálogo, para que a gente possa, de fato, fazer o Centro Mineiro continuar sendo esse programa de excelência em favor da causa ambiental, em favor de um mundo melhor. Obrigado, Luciano. Com a palavra, o Renato, quem novamente agradeço aqui a presença. Obrigado, deputado. Também acho que foi produtiva a reunião. Eu acho que, assim, quando a gente fala de política pública, a política pública que a FEAM desenvolve, ela é uma política pública de resíduos que tem o foco na gestão compartilhada, em toda essa questão. Falar que a gente está colocando só na sala não é isso, é uma coisa muito mais ampla. Eu não posso deixar de registrar isso, porque a gente tem pessoas dedicadas e pessoas que fizeram toda essa construção ao longo dos anos na FEAM, e esse é um conceito que está dentro da instituição. Então, tem que registrar isso. A segunda questão é que eu acho que a gente vai ter que arrumar uma forma de canalizar. A FEAM vem tentando, ao longo desses últimos, principalmente, 5 anos, canalizar os projetos para o Centro Mineiro, que era o objetivo inicial. Eu conheço algumas iniciativas que vão no sentido contrário até do reforço do Centro Mineiro. Existe uma proposição lá eu não vou lembrar o distrito, do ICEA, de criar um centro lá muito próximo do que o Centro Mineiro é. Então, a gente tem que canalizar, eu acho que a gente tem que observar essa questão,
trazer todo o conceito que foi discutido aqui do centro ser esse aglutinador dessas questões e a gente evoluir. Essa é a proposta que eu tenho e a gente precisa de estar junto para trazer isso e canalizar todos esses esforços para esse ponto. Eu quero registrar aqui que os projetos que tiverem, que a gente conseguir achar viável para ser dentro do Centro Mineiro, a gente assume o compromisso, sei lá. A gente não pode dispersar esses assuntos e trazer uma vulnerabilidade para o centro. Eu só queria registrar isso. Tá ok? Obrigado. Obrigado, Renato. Com a palavra, a deputada Ana Paula. Bom, vou agradecer aqui a participação de todos vocês. Acho que o resultado dessa manhã ainda não é o verdadeiro resultado que nós queremos, porque nós queremos plena tranquilidade, certeza e segurança de que o Centro Mineiro estará ativo plenamente com suas atividades. Mas quero também aqui agradecer ao Renato, parabenizar por esse compromisso inicial que está sendo feito, a manutenção desse serviço mínimo, né? Nós sabemos aqui que não é o que queremos, mas, pelo menos, há aí um espaço para que a gente ainda possa continuar essa discussão e sensibilizar o nosso governo em prol do Centro Mineiro. Quero só destacar aqui um dos requerimentos que nós aprovamos nessa comissão, ele propõe ao governo a criação de um grupo que seja constituído com a participação da sociedade civil e os outros órgãos todos afins, para que a gente possa, coletivamente, pensar e propor as ações, inclusive de viabilidade financeira, de atividades, de valor do trabalho que já é desenvolvido lá. E eu espero, Renato, que você possa tratar isso junto com o governo para que, o quanto antes, esse grupo seja instituído, para que nós possamos, de fato, fazer essa discussão e, como a Marli bem colocou, trazer os resultados, né, Marli? Porque nós não vivemos só de boas ideias, só de boas palavras, né? Na verdade, a realidade de vocês mostra que é a ação que produz o resultado. Então, nós esperamos que o governo possa, de pronto, nos atender, fazer uma boa representação para a composição dessa comissão. De antemão, eu já me coloco disponível para estar com vocês também, para acompanhar, dentro de um dos nossos papéis aqui no Legislativo, fiscalizar e acompanhar a ação do governo. É de nossa atribuição e nós faremos isso com muito respeito, com muita seriedade e com muita paixão também pela causa que nos toca aqui. Então, podem ter certeza, todo o esforço que vocês fizeram hoje de abrir mão de um dia de trabalho, e a gente sabe a importância que tem, o quão caro é hoje estar aqui para vocês fazendo essa discussão. Juliana colocou aqui com muita propriedade, além de ser uma questão, né, do trabalho, da vida, tem muitas vidas envolvidas, tem muitas histórias contadas junto com a história do Centro Mineiro, e nós queremos aqui fazer valer esse esforço de vocês. Contem conosco aqui na Casa Legislativa e também lá no nosso bairro. Bem, então, em nome da Comissão do Trabalho, da Previdência e da Assistência, inclusive o presidente, o deputado Celinho, Celinho do Sintrocel, foi muito ágil para marcar aqui essa reunião. Ele está lá no Vale do Aço, por isso não está aqui, mas ele nos ajudou muito ao agendar com rapidez essa reunião. Queria registrar. Queria agradecer muito, tanto ao Movimento Nacional quanto ao INSEA, que nos procurou para discutir a situação, sabendo da denúncia de desativação. Nós aprovamos esse requerimento, realizamos essa audiência pública, agradecer à deputada Ana Paula a parceria e dizer o seguinte, a FEAM aqui assumiu um compromisso, né, de voltar, né, num prazo aí de uma, duas semanas no máximo, ao programa, a parte de gerenciamento para o Centro Mineiro, além da manutenção e vigia. Então, acho que é importante essa sinalização, isso, no meu entendimento, está indicando, né, que tem esse espaço para construirmos uma proposta que dê segurança, inclusive uma oxigenação, uma melhoria, um aperfeiçoamento, usando as palavras do Pedro, uma abertura também para a comunidade. Então, acho isso muito importante. Os requerimentos serão enviados, tanto ao governador quanto ao secretário, reforçando politicamente essa demanda, né, essa reivindicação nossa. E também ao Ministério Público, né, a CIMOS, a
propósito do Zé Cláudio, assim, o contato com o Ministério Público, seja do ponto de vista orçamentário, seja do ponto de vista de garantia política. A comissão, né, o Luciano mencionou, a Ana Paula também, eu acho que é importante a FIAN, né, o Renato, conversar com o secretário de meio ambiente, para que vocês pudessem criar essa comissão para ter um entendimento, um diálogo, a busca de alternativas. Né, estamos aqui com representantes, né, da secretaria, o Rafael, da SEDESE, o Rodrigo, do Servas. Quer dizer, são instituições que podem também agregar nessa parceria. Então, essa comissão, e com a sociedade civil, é muito importante. Agora, eu queria aqui deixar claro duas coisas para terminar. Até onde vai o limite da Assembleia? Né? Porque, às vezes, a gente tem que cobrar a Assembleia, assim que acionada, realizou em tempo recorde essa audiência. No projeto de reforma, nós vamos tentar aprovar a criação de uma unidade Centro Mineiro. Isso está no nosso alcance, dependendo de ter maioria aqui dentro para aprovar essa proposta. Ações do Poder Executivo, nós não temos essa atribuição, né? A caneta não está com a gente, né? Então, a gente tem que deixar isso claro, porque às vezes a gente realiza as audiências, né? Aí depois, aqui em outra audiência, o pessoal, fizemos audiência e não resolveu. Então, nós já conseguimos aqui uma questão importante, o prazo era amanhã, né? O Renato está aqui, já deu a palavra dele, quer dizer, nós vamos ter pelo menos esse respiro, né, para o básico, para a gente fazer o debate com o governo. E nós vamos politicamente, né, Ana, buscar aqui o líder de governo, os representantes do governo, para nos auxiliar nessa interlocução. Isso é uma coisa. Agora, a outra coisa, e vocês sabem mais do que eu, Luiz Henrique é um militante dos mais atuantes do Brasil, sabe, né, a Marli mencionou também, que é a mobilização de vocês, da comunidade, das associações, essa chama acesa, essa participação vigorosa que auxilia, que ajuda a evitar que governos, seja ele de que partido for, tomem decisões erradas. Então, é muito importante também essa mobilização, essa cobrança, da forma que foi feita aqui hoje, respeitosa, todo mundo falou, o governo falou, vocês falaram, as entidades parceiras, num clima de respeito. Evidente que a gente pode ter divergência quanto ao conteúdo, quanto à forma que foi utilizado nesse início de governo essa proposta de devolução do imóvel, mas nós estamos chegando aqui no entendimento que o diálogo é o melhor caminho. Então, parabéns para vocês, contem conosco, nós temos outras lutas importantes, eu peço o apoio de vocês para que não deixem revogar a nossa lei que proíbe a incineração em Minas Gerais, é outro campo de batalha que a gente vai ter em breve aqui na Assembleia Legislativa, e agora também com as deputadas, deputados que renovaram aqui também a Assembleia, essa luta ganha um auxílio, um reforço importante. Então, vamos à luta, Centro Mineiro de Referência de Resíduo Sólido, vivo e presente na sociedade de Minas e Belo Horizonte. Muito obrigado.